Foi dada a largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azo, meu irmão. Você que se liga na FAF TV, na ITV Plus, falamos da cidade de Murici, mas precisamente aqui do estádio José Gomes da Costa, para esse jogo da semifinal da Copa Alagoas, para você curtir com a gente com exclusividade. E é claro, toda emoção aqui na tela da FAF TV. Aproveite, se inscreve no nosso canal, vai interagindo e mandando suas mensagens. Na beira do gramado, trazendo as primeiras informações, o nosso repórter PL. Muito boa noite. Boa noite. Boa noite para você, Léo Hack, para o Felipe, para todos que curtem mais uma transmissão da FAF TV. Hoje é dia de decisão aqui no estádio José Gomes da Costa. Daqui a pouquinho a gente vai trazer números, tudo que envolve esse grande jogo do futebol de Alagoas. Falando um pouco das equipes, o Alisson Dantas hoje não pode contar com Tarcísio, Alexandre e Canga. Goleiro Alexandre que está com problemas no cotovelo, mas vai dar lugar ao Airo. Em compensação, ele coloca Sabiá e Palácios, dois atletas que fizeram gols no empate lá no estádio Rei Pelé, na primeira partida da semifinal. O jogo terminou 3-3. Pelo lado do CSA, havia uma dúvida muito grande em relação ao Fernando Castro, e ele realmente se recuperou e está como titular hoje. Ele que quase que se lesiona, saía lesionado do jogo lá, mas teve que fazer tratamento para poder atuar hoje no José Gomes da Costa. Agora, Alisson Farias, não deu realmente para ele, com um problema na panturrilha, está fora desse jogo. Prenúncio de um grande jogo, porque vale o que tudo aquilo que eu falei, Série D, seletiva da Copa do Brasil, torcedor chegando em bom número aqui no estádio José Gomes da Costa, jogo decisivo na Copa Alagoas. Boa noite, Léo. Muito boa noite, Pedro, trazendo para a gente as principais informações e seguindo com a execução do hino nacional brasileiro. Na sequência, a gente traz as escalações para vocês. A execução do hino nacional brasileiro, e vamos trazer rapidamente para você na tela a escalação da equipe mandante, a equipe do Murici, para você curtir com a gente. Vem escalado com o número 1, Iron, 32, Lima, 4, Alex, 13, Marabá, 33, Jeanderson, 15, Ramon, 8, Felipe, 12, Matheus Sabiá, que foi destaque no jogo passado. Com a 11, tem o Rodrigo Mucuri, 9, Palácios, e fechando o ataque, 31, Ciel, técnico Alisson Dantas. Está escalado aí o Verdão da Zona da Mata, que daqui a pouquinho o Paulo Lira vai trazer para vocês ali o Alisson Dantas e o técnico Christian de Souza também, para bater um papo com a gente. Na tela para vocês agora, a escalação do CSA. Vem com esse time aí.
Número 1, Fernando Castro. 2, Lucas Marques. 3, Almir Luan. 4, Eduardo Biasos. 5, Marlon. 6, Eric. 7, Wellington Carvalho. 8, Juninho Valoura. 9, Thiago Marques. 10, Gustavo Xuxa. 11, Marquinhos. Técnico Christian de Souza. Arbitragem do jogo, para você curtir com a gente. Arbitragem experiente, CBF, na tela para você curtir com a gente. O árbitro é o Márcio dos Santos. Assistente número 1, Maxwell Rocha Silva. Assistente número 2, Aldrin Ferri Costa. E o quarto árbitro, João Paulo Nascimento. Na beira do gramado, trazendo as informações agora do técnico do Muricy, Alisson Dantas. Vai você, PL. Alisson Dantas, gentilmente veio atender a nossa reportagem. Hoje é dia de decisão, é tudo ou nada para o Muricy. O que é que você espera dessa partida e como você preparou a sua equipe depois daquele empate até com sabor de vitória no estádio Rei Pelé? Boa noite. Boa noite. É um jogo importante, né? Sabemos da grandeza do jogo, é um jogo que pode nos levar à final da competição. Penso que nós estamos preparados, né? Precisamos novamente fazer um grande jogo, como a gente vem fazendo assim na temporada, manter a nossa regularidade para a gente conseguir um resultado positivo hoje. Obrigado, Alisson. Boa sorte, sucesso aí. Ele que vai cumprimentar aqui. Cristian, por favor, aqui já foi emendar, viu, Léo? Aproveitando a gentileza do treinador, um jogo muito difícil lá, 3-3, talvez não tenha sido aquele resultado que vocês queriam, mas hoje aqui, o que é que o CSA tem que fazer para sair com essa vaga na final? Boa noite. Boa noite ao nosso torcedor que nos assiste. É fazer um jogo mais equilibrado, foi um jogo de duas etapas, né, bem distintas. A gente espera ter aquela concentração e aquela qualidade do primeiro tempo para a maior parte do jogo. Sabendo que é um jogo diferente, é numa situação diferente, mas a gente veio para cá para levar a nossa classificação. Obrigado, professor. Sucesso, boa sorte aí, o torcedor do CSA. Tá aí, a palavra dos dois treinadores, Léo. Tá aí o Paulo Lima entrevistando, o treinador do Muricy, mandante do jogo, e o Christian de Souza, técnico do CSA. Quero dar uma boa noite agora para o nosso querido comentarista Felipe. Felipe, um panorama desse jogo, né? Tivemos os primeiros 90 minutos lá no estádio de Pelé, que foi de arrepiar, um 3-3 com o Matheus Sabiá se destacando, e hoje é promessa também de um grande jogo, Felipe. Boa noite, seja bem-vindo. Muito boa noite para você, Léo. Boa noite ao nosso Paulo Lira. Boa noite a você ligado aqui conosco através da FAF TV e da ITTV. Como você bem falou e bem destacou, Matheus Sabiá, o jogador, acho que é o grande bola da vez desse time do Muricy. Na semana passada, durante o craque do jogo, ele que foi escolhido, inclusive, troféu craque do jogo Asso Benefício, o PL fez uma observação interessante. O Matheus Sabiá, quando entra, ele resolve, ele muda a história do jogo. Dessa vez, o Alisson Dantas tem a estratégia de trazer esse jogador que vive um bom momento já desde o início. Ele entrega e ele é muito bom jogador. O panorama para o Muricy é muito bom. Para o CSA ainda existe uma certa turbulência. A gente percebe um novo esquema tático também com três zagueiros. Lembrando que o Wellington Carvalho, número 7, é zagueiro de origem. Vamos ver como esse jogador vai se comportar dentro de campo. Então é um momento de mudanças no CSA do técnico Christian de Souza. Vamos ver se vai dar certo. Foi muito pouco tempo para ele trabalhar essa mudança. Vamos ver como é que o time se comporta dentro de campo, Léo. Bom, tudo pronto por aqui, já temos uma equipe na grande final, que é o Penedense. No primeiro jogo em Coruripe empataram por 0-0, e no segundo jogo lá no Alfredo Lio, o Penedense venceu por 1-0 e acabou se classificando e vai fazer a grande final. Daqui sai o outro candidato para essa grande final, Muricy ou CSA, que você vai curtir com a gente agora na tela da FAP TV e IT TV. Aproveita também para você deixar seus comentários no nosso chat bombando, e a gente durante a transmissão vai bater um papo com você. Tudo pronto por aqui, o árbitro Márcio dos Santos deixando seu relógio ali no ponto para dar início a esse grande jogo nessa noite aqui na cidade de Muricy. Vai rolar a bola para você na tela da FAP TV. Autoriza o árbitro. Vamos para os primeiros 45 minutos desse primeiro tempo aqui na cidade de Muricy, no estádio José Gomes da Costa. A posse de bola é do azulão do CSA. Sai trabalhando aqui na direita com a Almilo. Chega pressionando o Palácios. CSA vai trabalhando no setor defensivo. Virando essa bola lá no lado esquerdo, o camisa 7, Wellington Carvalho. Muricy recuado nesse momento. Ali na frente a gente vê o Palácios e o Matheus Sabiá fazendo a marcação ali no meio campo, né? Tirando essa liberdade da equipe do CSA de criação ali no meio. Fechou o Ramon. Chega o Matheus Sabiá. Falta pra cima dele. A primeira falta do jogo ali é do Marlon. O Matheus Sabiá estava compactando, né? Fechando a linha ali de meio campo. Então chegou fazendo a falta camisa 5, Marlon. Do Muricy, do CSA, perdão. E tá aí na tela para você curtir com a gente. A falta, né? Deu um toquezinho ali no tornozelo. Jogador do Muricy, o Marlon. E o Márcio atento no lance, pegou a falta
ali a favor do Matheus Sabiá. Matheus Sabiá que sofreu muito, né, nessa temporada com lesões. É um jogador que tem sido de destaque desse Muricy. Tem também o interesse de vários clubes pelo Matheus Sabiá. Tenta o Lima, bola na área, buscando o Palácios. Subiu ali o Almir. Ele toca na segunda. Valoura, joga na frente. Olha o Azulão saindo. Trabalha essa bola o Marquinhos, tenta acelerar o jogo. Limpo na bola, Marabá tenta abrir essa bola para o Ciel. Pegou muito forte, apenas arremesso lateral. Que vai ser cobrado ali pelo Eric. É o primeiro minuto de jogo, movimentado aqui na cidade de Muricy. Temos um público bacana chegando aqui no estádio José Gomes da Costa. Torcida do CSA também se deslocando, né, de vários lugares aqui próximo à cidade de Muricy para apoiar o Azulão. O alto ali já está marcado o impedimento. Um ataque do Marquinhos. Estava no lance ali o Jeanderson. E o Marabá vai conversando ali com seu companheiro, ajustando, né, a linha de marcação ali. Sai jogando ali o Alex com o Lima. Léo. Aí você, PL. Pra quem gosta de números, né, são 53 jogos disputados. O CSA venceu 25. São 88 gols marcados. O Muricy venceu 11, 51 gols marcados, 17 empates. Mas como estamos aqui no José Gomes da Costa, também temos números do confronto. São 26 jogos. O Muricy venceu 8 vezes, o CSA 9 e foram 9 empates. Será que vai ficar tudo 9 hoje? Só aí com a sua narração é que a gente vai saber, viu, Léo? E tá aí, PL, trazendo pra gente as informações, né, das duas equipes aqui no estádio José Gomes da Costa. Tem escanteio para o Azulão. Movimentação na área do Muricy. Tato, e tá ali o Thiago Marques. O PL trazendo pra gente, né, os dados, os números desses confrontos que tem CSA e Muricy, Muricy e CSA. Vem pra cobrança de escanteio. Atenta ali a defesa do Muricy. Vem bola fechada na área. No toque! Gol! CSA! No levantamento, bola na área! Subiu mais que todo mundo! Almi! No toque de cabeça! Pro fundo do gol! 1-0 pro Azulão! Incendeu José Gomes da Costa! Na cobrança de escanteio, no desvio! Almi Luan! Manda pro fundo do gol, Felipe! Jogada muito bem trabalhada, né? A gente percebe a antecipação do Almir Luan. Há, na minha opinião, também uma certa conivência do lateral esquerdo Jeanderson, né? Que não sobe, né? O Almir Luan foi soberano sobre ele e faz a cabeçada muito assertiva, colocando o CSA à frente, e isso torna o jogo cada vez mais psicológico. O CSA, que começa o jogo pressionado, tira meio que um caminhão das costas com esse gol e já começa a trabalhar com uma mudança de esquema de jogo, que a gente percebe daqui a pouco. A gente vai falar do Christian de Souza. Um time que está se ajustando, vencendo o jogo parcialmente aos 3 minutos, faz muita diferença, Léo. Domina o Muricy, vai tentando atacar com o Felipe. Chega na marcação, acelera o Azulão, o ataque é bom. Incendeia, que bolão! Olha o CSA chegando mais um. Bola na área, quem sabe Marquinhos pra fazer. Perdeu o time, queria o pênalti. Iron pra salvar o Muricy. Já acelera o Iron, chega firme na marcação, Almir Luan. É jogo grande, meus amigos. Vale decisão. Olha o lance aí do Marquinhos, ele perdeu um pouquinho do time. Chegou na dividida ali, limpa o Marabá, hein? Pela imagem que a gente tem, você viu no detalhe aí no replay, tá caído ali o Marquinhos ainda. Mas que chance teve o CSA? Perdeu um pouquinho do time ali, Felipe, o Marquinhos, de fazer o segundo gol. E aí a leitura, né, do Gustavo Xuxa, e que contra-ataque, né, que o CSA consegue imprimir sobre o Muricy, que saiu, logicamente, após tomar o gol, com muito mais força e com muito mais ênfase para o campo de ataque. E aí uma recuperada de bola, o CSA com muito campo à frente, Gustavo Xuxa muito assertivo, Thiago Marques também assertivo, e aí faltou um pouco de time, né, para o Marquinhos poder fazer o que seria o segundo gol do CSA. Mas o CSA surpreendendo, liberando laterais. Daqui a pouco a gente fala sobre essa mudança no esquema tático. Mas o time, sem dúvida, nesses primeiros 5 minutos de jogo, faz uma blitz muito importante e imponente para cima do Muricy. Léo. Vai você, PL. Almir Luan Moraes Ferreira, garoto de 22 anos, revelado pelo CSA em 2019, jogando sub-20 aí. Passou pelo Atlético Goianiense, CSE, voltou para o CSA, estava no Inter de Laje
lá no Rio Grande do Sul em 2023, foi emprestado e voltou em 2024. Garoto da base marcando seu primeiro gol, segundo aqui o site da Federação, semifinal Copa Alagoas. Gol importante aí do Almir Luan, fazendo um gol de cabeça aí, importante, né, para o time do CSA, que começa ligado no 220, hein? Continua no ataque, começa melhor que o Muricy, recupera essa bola Matheus Sabiá, esse foi o cara que empatou no Rei Pelé, carrega o Matheus Sabiá bem aberto na ponta direita, tem o Ciel, ele fez a inversão buscando o Rodrigo Mucuri, bola muito longa, vai tentar chegar Mucuri, não consegue, apenas tiro de meta. Mas é o Muricy com pressa e afobação, e um CSA organizado que propõe o jogo, Felipe. É, o Muricy que vai precisar, Léo, jogar muito mais parecido com aquilo que fez no segundo tempo da semana passada contra o CSA no Rei Pelé. Um time que tem a bola e sabe agredir e tem paciência para isso. O Muricy, vale lembrar, entrou o segundo tempo com 3-1, dois gols de desvantagem e conseguiu mesmo assim o resultado de igualdade. Não adianta, né? Não adianta você ter uma afobação, até porque do ponto de vista de tempo, o Muricy tem aí 85 minutos aproximadamente para poder esse resultado de igualdade e tentar reverter ao seu favor. Não adianta ir com afobação, até porque o CSA está muito bem postado dentro de campo e está com um contra-ataque oferecido. Então preciso sair, mas sair com responsabilidade, Léo. No agregado tá 4-3 para o Azulão. E mais uma vez o Almir, bem aberto o Valora, dando opção. Gira pelo meio, o time do CSA vai trabalhando o Marlon de pé em pé. Organizado o Azulão, que bolão. Bola na direita, vai chegando o CSA, mais uma. Bola ficou viva demais ali. Apenas arremesso lateral, tava chegando o Lucas Marques. E acompanhando ali o Rodrigo Mucuri. É arremesso lateral para o time do Muricy. Jansson fica sem opção para sair jogando. Tem o Ramon ali de frente para ele, o Felipe também. Mas como foi o primeiro jogo no estádio Rei Pelé, o CSA que abriu o marcador, né? O CSA que vem pra cima, querendo decidir logo a parada, Felipe. Era um CSA que tinha aberto o placar, de fato, mas a postura era muito diferente. Vai lá, Léo. Olha o Ciel, carrega o Verdão pra cima. Ele vem pro X1, se organiza mais uma vez a defesa do CSA. E agora, hein, Ciel? Aí não dá, Ciel. Dá loucura os torcedores do município, porque o Ciel teve todo o tempo do mundo pra escolher a jogada melhor e acabou se complicando sozinho. Tá aí o clássico Alex, zagueiro do Muricy. Descubra o que é ser completão com o cartão Azul Benefício. Diversos benefícios e vantagens em um só cartão. Acesse azulbenefícios.com.br e peça já o seu. Você ligado com a gente, vamos chegando aí a 8, a 9 minutos do primeiro tempo. O CSA fez o gol muito cedo. Então vai administrando, né? O jogo vai trabalhando. O time do CSA vai propondo o jogo para cima do Muricy. Jean Anderson. Movimenta aqui o Ramon, Rodrigo Mucuri gira também. Lá na frente tem o Matheus Sabiá, ele busca a referência com o Palácios. A bola vai ficando de graça ali com o CSA. A defesa dá um chutão aqui. Buscando o Marquinhos, passa por ele, vai ficar de graça com o Marabá. Vai encurtando a marcação ali o Marquinhos. Xuxa tava pelo meio ali. Ô Léo. Fechando, PL. Olha, eu tô confirmando aqui com o quarto árbitro e também com o delegado da partida, mas o árbitro, né, o Márcio dos Santos, veio até o banco do CSA e aplicou um cartão por reclamação. Se eu não estiver enganado, vou confirmar, mas foi pro Wagner Paulino, preparador de goleiros do Azulão. Bom, tá a informação do PL. Ramon. Sempre consciente, muita qualidade com a bola no pé, o Ramon. Matheus Sabiá. Janderson. Fez abertura aqui na ponta esquerda, o Mucuri. Chega mordendo a marcação, Juninho Valoura. Carregando a faixa de capitão do Azulão. Está girando o Alex. Mais uma vez o Jean Anderson. A gente vê os blocos do CSA nesse momento. Uma marcação ajustada ali do Azulão, que dificulta demais para essa bola chegar em qualidade lá na frente para os atacantes do Muricy, Felipe. E detalhe, né? Numa linha, os dois laterais meio que fazem uma linha móvel, né? E aí deixa a linha de três zagueiros lá fixa defensivamente. Olha o CSA com o Gustavo atacando, recupera Max Marabá. Ele sai na proteção, vem fazendo a falta ali o Marquinhos. Mas completa você a informação, Felipe. Como o CSA fecha as linhas, dificulta, né, para a bola chegar em qualidade lá na frente. Fecha. E aí é importante essa sincronia que vai ter entre o Lucas Marques e o Eric, os dois laterais. A linha de três zagueiros com o Almir Luan, o Wellington Carvalho e o Biasos, ela fica muito fixa. E aí, ora, vai lá, depois eu compro. Olha o Ciel, acelera do jeito que ele gosta. Fez o passe no Palácios. Recupera o Felipe, domina, vem da batida. Na dividida, no pé de ganha, do lado ali, com o Ramon. Evapiar o Felipe, a sobra é com o Lima. Ele domina, amortece a qualidade, tem o Ciel passando. Tenta o passe lá na frente, de cabeça, passa a defesa ali do CSA. E continua a zelar no ataque, hein.
O Max Marabá domina, gira, recomeça com o Alex. É o Muricy tentando equilibrar o jogo nesse momento. Vai trabalhando. Bem organizada a defesa do CSA, fechando ali o meio campo. Matheus Sabiá, Juninho Valoura, vem na disputa. Tinha marcado a falta no primeiro lance. Estava atento ali o Márcio dos Santos. Pegando a falta do Juninho Valoura. Joga a bola, Valoura, viado! Alguns torcedores comentavam muito, né? Por que não do Alisson começar jogando com o Matheus Sabiá? E hoje ele começa com o Matheus Sabiá. Então, assim, tem muita oscilação do Matheus Sabiá quando ele começa, né, nos primeiros minutos, Felipe. Ele entra bem demais no decorrer da partida, né? Ele tem um dinamismo que é estratégico para o Alisson Dantas para entrar no segundo tempo, porque ele geralmente entra ou no início do segundo tempo, quando a coisa está um pouco mais apertada, ou depois, com 20 minutos, com 15 minutos, e aí ele consegue colocar um ritmo que quem está em campo não consegue acompanhar geralmente, porque naturalmente tem o desgaste físico. E dessa vez ele entra no campo, né? Ele tem esse dinamismo, tem essa característica, agora é uma outra situação. Como titular, ele encontra todo mundo frio, vamos dizer assim, e vai estar todo mundo na mesma rotação que ele vai estar. Vamos ver como é que vai se comportar nesse início de primeiro tempo, Léo. Vê o Lima na batida, na bola parada do Muricy. Atenção ali do goleiro Fernando Castro. Olha o Lima na cobrança. Jogou na área, quem sobe afasta ali, manda para escanteio. Tava chegando de cabeça ali o Gustavo, o Thiago Marques, mandando para escanteio. Bola perigosa ali na área do Azulão. Mas o levantamento ali pro Lima. Tem sido um ponto muito forte do Muricy, né? Foi assim durante a temporada, né? Copa Alagoas, campeonato alagoano. A bola parada do Lima, né? Uma bola parada bem difícil para os defensores. E vê ele para a cobrança. Movimentação na área, tem o Palácios. Movimentação, Lima na cobrança. Afasta para escanteio novamente. Ali o Almir Luan tem sido o cara que se destaca, hein? Na defesa do CSA. Mais uma para ele. Mandou para escanteio. Mais uma chance para o Lima. Vem para a terceira cobrança ali o Lima. Uma da falta e dois escanteios. E agora o Márcio vai dar uma enquadrada ali no Max Marabá. Que tá um puxa daqui, empurra dali. Sempre tem isso, né, Felipe? Tem cobrança de falta, de escanteio, né? Aquela resenha na área, né? Normal, né? Lima ajeita com carinho. A torcida do Azulão incentiva ali o goleiro Fernando Castro. A defesa é a chance pro Muricy. Vem na cobrança o Lima. Na expectativa da bola parada. Fez o levantamento, vai passando! Passa por todo mundo essa bola. A segunda bola fica com o CSA. Ataca. Boa bola na frente. Buscava o passe ali com o Marquinhos. Ô, Léo. É apenas arremesso lateral. PL. Só lembrando, né? O primeiro finalista foi o Penedense. Passou pelo Cururipe no último domingo. Aguarda o vencedor desse jogo aqui. E se o CSA passar, mantiver esse resultado, automaticamente o Penedense já está classificado para a Série D. E o segundo jogo da grande final seria lá em Penedo. A gente vai atualizando o torcedor mediante o placar for mudando. Mas como eu disse, se terminar esse resultado aqui com o CSA vencendo, o Penedense vai jogar a sua seu primeiro campeonato brasileiro na temporada de 2025, porque já se classifica para a Série D. Aí vai ter a questão da seletiva, quem for o campeão pega o CSE para saber qual representante de Alagoas irá também para o ano, para a Copa do Brasil, Léo. Olha, o calendário para essas equipes de menores expressões, né, Felipe? A gente sabe que calendário, o CSA tem, o CRB tem, mas importante nesse calendário para a equipe do Penedense, que é uma festa quando tem jogos lá no Alfredo Lima. Sem dúvida. E eu costumo dizer também, Léo, que mais o calendário é muito importante, né? Mas o título, você ter a condição de levantar um troféu, eu acho que isso é muito mais importante do que qualquer calendário. O calendário 2025, caso o time do Penedense vença, daqui a 5, 6 anos, isso não vai ser lembrado, né? Mas se o Penedense de repente vence a Copa Alagoas, isso vai ficar na história marcada para sempre. Isso, Alfredo Lee. Corrigindo, galera. Ataca o Muricy, Jean Anderson. Vem bola na área do CSA. Olha o Jean Anderson. A sobra fica com o Valoura, domina ali na frente. Olha o Azulão, falta do Alex. Tava atento ali. Agora o Alex se apressou um pouquinho ali para fazer essa falta para cima do atacante Thiago Marques, que foi inteligente. Deixou o corpo ali, né, para receber o contato. E sofreu a falta. Aquela falta de ataque tradicional. É, Felipe? Léo. É você. Aproveitar que o jogo tá numa rotação menor agora, aquilo que eu tava explicando sobre o esquema do CSA, com três zagueiros muito fixos, né, os três zagueiros que ficam nessa linha fixa, e os dois laterais que ora são defensores, ora são meio campistas, né? E isso dá essa liberdade tanto para o Eric pelo lado esquerdo, quanto para o Lucas Marques pelo lado direito.
Vamos ver se dentro de campo há essa sincronia todo o tempo. Porque quando os laterais avançam, os zagueiros obviamente vai abrir um pouco mais o campo. E aí esse movimento precisa de sincronia, precisa de treinamento. Jenderson Mucuri acelera, tenta o passe de primeira por dentro. Matheus Sabiá, ele gira. Marcação firme ali do Valora. Recupera mais uma vez o Jenderson, o Muricy vai trabalhando, passe errado. Olha o Ramon, passou um pouquinho da bola. Ramon prefere recomeçar e o Ramon cobra ali do Jenderson. Ramon olhou com a cara de poucos amigos ali para o Jenderson, que eu vou te contar. Sei não, hein, Ramon? Mandar um forte abraço aqui, para Bianca Larissa, que está lá em Maceió. E o Felipe Eleutério também, sempre ligado com a gente. Pele, e mandou um grande abraço para você, o Wellington, nosso amigo lá de Arapiraca. Mandou um abraço para a nossa transmissão, que está ligadaço, acompanhando a gente. Grande abraço para ele, né? O Wellington Soares. Posso aproveitar o espaço também? É você, Felipe. O meu irmão, João Paulo, está assistindo, né, também o jogo com o paciente. Olha dele o Ciel, já. Bateu pro gol, tem desvio, defende o Fernando! Completa agora, Felipe. Não, quase que era gol agora, né? O meu irmão tá... Olha que situação. O meu irmão é azulino, João Paulo, e ele atende, ele é fisioterapeuta, tá atendendo o Jarbas, que é regatiano. Aí tá os dois agora assistindo o jogo, um obviamente torcendo e o outro secando. Mas estão lá, né, em Maceió, o João Paulo e o Jarbas curtindo o jogo e mandando um abraço aqui pra nossa equipe. Um abraço pra toda a galera do YouTube também, que tá ligado com a gente. Aí de TV Plus também. Muita gente conectada acompanhando você que está em Maceió, em todo o Brasil, ligado aqui na tela da FAF TV. Olha o Matheus Sabiá, faz o giro por dentro, buscando o passe, recupera o Xuxa. Olha o CSA, tá sem opção para sair jogando, aperta mais uma vez ali o Matheus Sabiá. E o Xuxa queria a falta. E agora o Márcio pegou o toque de mão do Xuxa, que vá loucura. Ali segurou a bola o Xuxa. O Márcio, com toda a sua experiência, marcou a falta e disse: vamos pro jogo. Carrega o Felipe. Olha o Felipe pro Muricy, falta pra cima dele, tá de pé. Fez o passe no Palácios. Queria falta o Palácios, segue o jogo. Juninho Valora, disputa pesada agora ali, hein? E o clima esquenta ali, hein? Um bololô danado, hein? Começou um bololô danado ali. Sai o Iron, todo mundo ali no meio do bolo. Puxa daqui, puxa dali. Que é isso. Vale vaga na final, Felipe. Mas não é assim, assim também, né? A turma do Deixa Disso já chegou por ali também. E saiu o cartão amarelo ali, hein, Pedro? Que é porque você confirma pra gente. Difícil, vai ver pra quem é, né? Mas depois a gente confirma. 9 do Muricy, deu pra ver daqui o Palácio. Agora pintou mais um, acho que foi pro Wellington. O Wellington Carvalho, o 7. E também pro Palácio. Acho que só esses dois, né, por enquanto. E o Márcio tá se comunicando ali com o quarto árbitro, João Paulo, Felipe? O Léo, IPL... Eu tive a impressão de que o Eduardo Biasos também tomou amarelo. Vou confirmar. Pode ter sido impressão. Vou confirmar. Olha, a gente falou do Penedense, está todo mundo lá na sede do Penedense. Que sede maravilhosa está ficando, né? Inclusive, parabéns à diretoria do Penedense, que está resgatando a história do Dense e fazendo um super museu. Parabéns para todos lá em Penedo. Mas está lá o Ayrton Reis, o Kim Emanuel, Francisco Lemos, o Toninho da Rodoviária, o João Paulo, Daniel Mendonça, Robert Lúcio e Maurício. Todo mundo na sede curtindo aqui a transmissão da FAF TV. Subiu ali o Max Marabá, tem sobra para o Lima. Afasta da defesa do Muricy, buscando na frente o Ciel. Vem na disputa ali com o Eric. O Elton Carvalho manda pra longe. Será que aquela volta, Felipe, agora? Ô, Léo. Vai pra aquela região, é complicado, hein? Vai você. Almir Luan, camisa número 3, estava certo o Felipe. Então, exatamente, assim, Felipe. Recapitulando, 9 Palácios do Muricy, 3 Almir Luan e o Elton Carvalho, 7 e os 2 do CSA. Jenderson. Vai trabalhando o Muricy, busca a opção, Jenderson, aperta na marcação, Juninho Valoura. Erra mais uma vez o Jenderson, passa pelo Ramon, olha o ataque do Azulão com o Thiago. Ele segura, faz o giro, bem aberto tem o Lucas. Fez uma graça ali pra cima do Matheus Sabiá. Vai ditando o ritmo o time do CSA, hein? Vai gostando do jogo. Lucas, de pé em pé, tic-taca do Azulão. Olha o Marlon, fez o toque pro Xuxa no meio, recomeça o Wellington. Aí não dá, né, pro Muricy ficar correndo atrás da bola desse jeito. O CSA vai gostando do jogo, vai trabalhando, Almir Luan. Tenta fazer o passe com o Lucas, que bolão, não vai dar pra ele. Forçou demais o lance agora, Felipe. Esse lance foi interessante, porque o Lucas Marques subiu e se transformou numa espécie de extremo pela direita. E aí o Almir Luan abre o campo e faz quase que um meia direita, um lateral direito. Esse
esse é o esquema que o Christian quer implantar no CSA. É muito interessante, mas existe essa coordenação, né, e essa movimentação dos jogadores que precisa dessa sincronia, Léo. Rodrigo Mucuri domina, jogo bom, passa rápido, hein? E a Prefeitura de Maceió entrou em campo para apoiar a Copa Alagoas 2024. E quem sai ganhando somos todos nós, amantes do futebol. Bola na direita com o Lima. Vai encurtando na marcação ali o Marquinhos. O Muricy vai trabalhando, girando para um lado, para o outro, tentando quebrar as linhas do CSA. Juninho Valoura sai da marcação. Jean Anderson tenta a ligação, bola no alto, afasta a defesa do Azulão. Felipe domina, já fez o passo curtinho o Lima, dá mais uma opção o Felipe. Rodrigo Mucuri está flutuando agora pelo meio. Vai dando a opção de passe ali para o Ramon. Jean Anderson recebe. Marcação encaixada do CSA. Queria falta ali o Matheus Sabiá. Almir Luan vai tentar jogar essa bola aqui na frente, buscando o Thiago Marques. A disputa com o Alex, melhor para o Alex. Jean Anderson, olha o Muricy atacando. Boa bola, Matheus Sabiá. Tem uma dobra todo instante para cima do Mucuri e do Matheus Sabiá, que são os homens de criação, né, Felipe? São jogadores mais dinâmicos, né, desse time do Muricy. E é lógico, a gente já está aqui quase chegando no quarto mês de temporada, todo mundo já se conhece. Então o Rodrigo Mucuri e o Matheus Sabiá, entre aspas, bastante marcados, né? E caçados lealmente, vamos dizer assim, pela defesa da equipe do CSA. Mandar um abraço aqui para Mari, sempre ligada, acompanhando as transmissões da FAF TV. Tem outra leva de abraços aqui. Lá em Palmeira dos Índios, o nosso companheiro de imprensa, o Júnior Almeida, está acompanhando aqui a nossa transmissão. A Juliana Francisco, lá de Coruripe, junto com o marido dela, o Paulo, estão assistindo a nossa transmissão. E o Bruno Soriano, jornalista lá de Maceió, acompanhando a transmissão e mandando um abraço também para o nosso querido PL. Bruno Soriano, o abraço dado aí para o Paulo Lira. Torcendo para o seu azulão, né? O Bruno não perde uma. O PL do aniversário dele vai ganhar um caminhão de presentes. Rodrigo Mucuri fez o passe com o Felipe. Lima tenta o passe por dentro, recupera bem demais ali o Xuxa. CSA vem se comportando muito bem na marcação. E agora tem arremesso lateral, que diz ali o assistente Aldir Freire. E reclamação ali por parte do Eric. O Xuxa também vai contestar ali a marcação do assistente. E o Lima, na verdade, ele marcou uma falta, né, que tá ali. E Vion Lima ajeitando com carinho. Vem para a batida. O Lima que se destacou muito, né, com essa camisa do Muricy nessa temporada. Com a sua batida diferente na bola. Ajudou muito, né, o Muricy nessa temporada. Foi assim na Copa do Brasil, no Campeonato Alagoano. E nessa mesma Copa Alagoas. Mais uma vez para ele, Lima. Na área a gente vê ali o Max Marabá, o Palácios, o Ciel. Tem o Alex que é um excelente cabeceador. Que fez um gol importante também na Copa do Brasil. Empatando com o Sport lá na Arena, né, Pernambuco. O Alex que... um zagueiro que leva muito perigo quando vai para o ataque. Vem na bola parada o Lima. Atenta ali o árbitro Márcio dos Santos. Atenção para o goleiro do Azulão. É o Lima, concentrado, com fé no pé. Fez o levantamento na primeira trave. Alex vai sobrando. Olha o CSA. Aperta o R1. E vem para cima, é o Lucas. Boa jogada do menino. Tá pedindo lá na frente o Thiago. Lucas, boa jogada. Tenta o passe por dentro. Que bolão! Já está marcado o impedimento. Mas que passe, que leitura de jogo agora do Lucas, hein? A leitura foi muito boa, mas pareceu que estava impedido mesmo. Estava à frente o Thiago Marques, mas a leitura foi muito boa. É um CSA que quando tem a posse de bola, Felipe, ele decide, né? Define a jogada. Isso é muito importante. Tem sido muito objetivo, né, Léo? Tem, de certa forma, dado a bola para o time do Muricy. Muricy tem mais posse de bola, mas não tem mais volume de jogo. O time do CSA, quando consegue atacar, ataca com mais assertividade e, geralmente, quando chega, chega assustando. Marabá fez a fatia aqui para o Jean Anderson. Não pegou muito bem na bola, mas o Jean Anderson recuou um pouquinho. Recupera e busca a opção. Agora o Rodrigo Mucuri inverte ali com o Matheus Sabiá. O Matheus Sabiá vem para a esquerda e o Rodrigo Mucuri fica por dentro, tentando, né, sair dessa marcação ajustada ali do Valoura e do Lucas. Recebe Jean Anderson, tem Ramon como opção. Palácios pelo meio, recebe Rodrigo Mucuri. Valoura vem na marcação, aperta 1-2 do Mucuri. Boa jogada, Jean Anderson. Olha o Muricy atacando, na referência com Palácios. Matheus Sabiá, Mucuri estava tentando chegar na área. Fácil, Wellington! Buscando o Thiago Max, domina o centroavante do CSA. A dobra de marcação, apenas arremesso lateral, queria falta ali o centroavante do CSA. E o Maxwell de frente para o lance, mandou seguir o jogo. Erra o Felipe, arma o contra-ataque, olha o Marquinhos, ele é rápido. É arisco demais, falta para cima dele.
Só para se for na falta, Felipe. É muito arisco, que é liso. Parece um bagre ensaboado. O camisa 11 e o Marquinhos, hein? O Marquinhos fez um bom jogo na semana passada e tem também feito um bom jogo hoje. Ele tem sido responsável por grandes jogadas. Esse time do CSA foi assim no jogo passado com passe e ele sofreu o pênalti que gerou o terceiro gol. E hoje também vem sendo o jogador que tem sido o responsável por rasgar, né, a defesa adversária. No um contra um é muito bom, é muito veloz e tem sido, como você disse, ensaboado, uma importante peça, né, nessa engrenagem de contra-ataque da equipe do CSA. Ô, Léo. É você, PLI. Pintou cartãozinho pro camisa 13, viu? Cartão amarelo pro Marabá. Mais um cartão ali para a defesa do Muricy. O Marabá também, que é um jogador que faz muitas faltas, ele recebe muito cartão. E agora foi mais um para o Max Marabá. Falando do CSA, Felipe, o CSA foi uma equipe que sofreu muito na temporada, né? Sofreu assim desde o início da temporada e tenta se recuperar para o Campeonato Brasileiro, que se aproxima, né? E a vitória na Copa Alagoas, ela é importante para dar uma motivação a mais para essa equipe que mudou de técnico, contratou, né? E não deu liga nesse time até o momento. É um aspecto que eu falo. Se fala muito da questão do calendário do CSA, e é importante, o calendário é muito importante, mas imagina o CSA erguendo uma taça, né? O quanto isso traria de moral, né, para o time que vem em baixa, né? Uma expectativa muito grande foi criada pela temporada do CSA este ano e tem decepcionado, né? O time ficou fora das semifinais do Alagoano novamente e tenta jogar na Copa Alagoas, não só a questão do calendário, mas também o moral para a sequência da temporada. E sem dúvida, uma vitória aqui, da forma como tem jogado até então, pode ser responsável por um ponto de virada na temporada do CSA. Tem falta para o Azulão, é o Xuxa na bola. Vem jogada ensaiada, quem sabe na bola parada. Pega muito bem daí o Xuxa. Ele tá preparado, com fé no pé. Partiu pra batida. Soltou mais e defende. Uma bola venenosa com uma variação incrível. O Wagner tá batendo pra fazer uma grande defesa. Que chute do Gustavo Xuxa, hein? Tá aí na tela pra você curtir um show de imagens. Na tela da FAP TV e da ITV Plus. Que pancada do Gustavo Xuxa. A bola que veio rasante, mas com muita velocidade, né? Aquela variação e é um terror para os goleiros. Rodrigo Mucuri domina. Tem um Ramon bem pertinho dele. Fez o passe, quis. Bem aberto, tem o Max Marabá. Já dá opção Lima. O Muricy vai tentando sair para o jogo. Tá encurralado ali na marcação do CSA. Pressiona ali já o Marquinhos. Já tá em campo o Xuxa na marcação. É o Max Marabá se aventurando. Fez o passe pro Rodrigo Mucuri. Tem a passagem do Lima. Domina o Ciel na canhota do jeito que ele gosta. Limpou bonito. Jogou na área para ninguém o Ciel. Ô, Léo. É você, PLI. Vocês estavam falando do CSA aí, né? Foi muito, diríamos que muito drástico tudo que aconteceu. Primeiro, a decisão surpreendeu boa parte da torcida, levando em consideração que Marcelo Cabo foi desligado do comando Marujo em setembro de 2023, justamente para dar lugar ao Rogério Corrêa, que estava no Volta Redonda. O Rogério chegou, fez duas partidas apenas nas seletivas da Copa do Nordeste, não se classificou, e aí chega Marcelo Cabo novamente para substituí-lo. E depois de alguns jogos, Marcelo Cabo desligado para chegar o Christian de Souza. Então, muito complicada essa situação. Três treinadores em menos de 6 meses. Não tem equipe que também consiga fazer um grande jogo, um grande planejamento dessa forma. Fora isso, né? Ainda tem os diretores que saíram de futebol, o presidente que renunciou, os bastidores do CSA pegando fogo como sempre. Verdade, Pelé. É muita mudança, né? Assim tão rápida, né? Então que encontra o caminho do paraíso aí, o time do CSA. Jean Anderson, Rodrigo Mucuri, Muricy e o Benedetto são as equipes que não trocaram de treinador na competição. E do CRB também, né? Falando, completando. Rodrigo Mucuri, daqui a pouquinho o Felipe completa. Vai trazendo pelo meio, tá difícil ali pro Mucuri. Ele faz o giro para o Lima. Boa bola, domina na qualidade, espeta na ponta mais uma vez pro Ciel. Destaque da Copa do Brasil no Muricy. Olha o Ciel, queria falta, segue o jogo. É o que diz ali o árbitro Márcio. Ataca o CSA. Tem a passagem do Marquinhos, bem aberto tem o Lucas. Vai dando opção também lá na frente. O camisa 8, Juninho Valoura. Fez o passe, Marquinho recua, trabalha mais atrás com o Almir Luan. Tá aí, o autor do único gol do CSA. Juninho Valoura domina na experiência, na qualidade. Vai ditando o ritmo de pé em pé, gira com o Lucas. Aperta o Rodrigo Mucuri. Que bolão pro Juninho Valoura. Na frente, olha o CSA, Lax na dividida.
Chegou bufando ali o Alex, mandando pra longe, que o CSE tá gostando do jogo, vai trabalhando de pé em pé. Que CSE é esse, Felipe? Que a gente não via assim na temporada, hein? E tá muito à vontade, né? E é preciso falar sobre o Juninho Valora, como ele tem se portado, né? É um volante, um segundo cara de meio de campo, muito importante na marcação, na distribuição de jogo, mas tem chegado, tem tentado chegar mais à frente para definir. E o Juninho Valora tem uma bola parada muito boa, tem uma finalização muito boa. É lógico, não tem mais o mesmo fôlego, mas tem se mostrado muito voluntarioso, uma peça importante nesse CSA. Almir Luan domina no peito, na grama. Que jogada do Marquinhos. Tá bem demais o jogo, hein? Lucas Marques ataca o CSA, mais uma pra ele. Tem a referência na área, o Thiago. Ele corta pra cima do Matheus Sabiá. É arremesso lateral. Com Azul você tem médico online 24 horas. Sorteio de 50 mil todo mês. Descontos em cashback em milhares de estabelecimentos. E muito mais vantagens. Acesse azulbenefícios.com.br e peça já o seu. Tem muita gente, né, Felipe? Acompanhando aqui na tela do YouTube, na Papo TV. É um show de imagens, hein? É muita, a galera ligada com a gente. Muita gente, né? A gente já passou aqui de 11 mil aparelhos conectados, né? É muita gente, de fato, de todo lado aqui do estado de Alagoas. E aí a gente tem gente, muita gente mandando, pedindo abraço aqui, mas destaco aqui o Wesley Matheus, que está lá em Maceió, e a Lívia Feitosa também, que está lá em Maceió, nos acompanhando, Léo. Ô Léo, vai você, PLI. Aproveitando essa sessão de abraço, estou aqui ao lado do meu amigo Roberto José, delegado da partida, mas tem outro delegado moral assistindo a gente também lá em Marechal Deodoro. Todo mundo ligado, é o nosso Alexandre Barreto, o pai. Ele mesmo está ligadinho junto com todos em Marechal. Marechal topado na FAF TV. Manda um abraço para eles. Não. Ô Léo, fazer uma correção aqui. Eu acho que eu baixei um pouquinho. É o dobro. Eu falei 11 mil. Peço escusas, peço perdão. Mas são 22.700 aparelhos, né, conectados. É muita gente. É sensacional, gente. É na tela da FAF TV, Rede TV Plus. 22 mil aparelhos conectados com a gente, simultâneo aí. Que show, galera. Vamos bater a meta nesse primeiro tempo de 30 mil, Felipe. Me deixe lhe atrapalhar, porque o nosso diretor já falou aqui, enquanto você falava 22.700, já está 23.500. Vamos lá, gente. Vamos bater a marca de 30 mil nesse primeiro tempo de aparelhos conectados aqui na tela da FAF TV. Muito bom. É um show de imagens pra você. Carrega o Matheus Sabiá aqui. Marcação implacável. Juninho Valora. Tá jogando demais o camisa 8 do Azulão. Olha o Thiago Marques pra cima do Alex. Vem na dividida. Limpo, seguro, na bola. No pé de ganha. E é falta do Thiago. Tem pressa ali o Alex. Acelera o Muricy com o Max Marabá. É o Lima carregando o Verdão da zona da mata. Encaixada essa marcação. Incrível essa marcação do CSA nesse primeiro tempo, hein? Não dá chance nenhuma pro Muricy. Olha o Ciel, vai carregando pelo meio. Palacios fez o passe. Pegou muito mal na bola o Palacios. Tenta recuperar o Lima, vê o Eric na disputa. Melhor pro Muricy, limpo na bola, que diz ali o árbitro Márcio. O Muricy não para também, vai tentando, vai martelando para um lado e pro outro. E daqui a pouquinho vem mudança no Verdão da Zona da Mata e o PL vai trazer pra gente. É o Moraes, viu? Não tá muito satisfeito com o jogo do meio campo, vai colocar o Moraes, o Moraizinho. O Moraes daqui a pouquinho vem aí. Toda experiência, de toda história linda do futebol que tem o Moraes. Vem pro campo daqui a pouquinho. E tem pressa ali o camisa 10 do Moraes. Marabá recomeça com o Iron. O Muricy vai tentando tirar um pouquinho desse ritmo do CSA, que tá incrível nesse primeiro tempo, hein? Fez o seu gol com o Almir Luan e vai ditando, né? De pé em pé o time do CSA e vai atacando mais uma vez. Alex. Nesse momento, muita irritação. Dá pra gente ouvir aqui das arquibancadas a irritação da torcida, né? Quem tem gostado desse primeiro tempo. E o Alisson Dantas também ali, muito calado. A gente costuma ver o Alisson Dantas muito participativo, né, Felipe? O Pérez, que tá aí na beira do gramado, que sempre tá acompanhando, né? Cobrindo os jogos. Aí ele não para, viu? É o tempo todo. Agora tá, o time dele tá no ataque, né? Mas tá o tempo todo se movimentando, falando. E vai sair o Felipe, camisa número 8, pra entrar o Moraes. Olha aí, vai ser ousado ali o Alisson Dantas tirando o Felipe, que é um jogador de confiança dele, para colocar um experiente em campo, que tem muita qualidade, o Moraes. Recupera o CSA, boa jogada. Joga na frente. E agora sim vai para alteração. Confirma aí, PL. Confirmando aí, sai o camisa número 8, o Felipe, entra o Moraizinho. Camisa número 10, o Moraes, o cracão, né? Do Vasco, do Corinthians e também, por que não, do Muricy. Entra aí 10, Moraes, sai 8, Felipe. Primeira mudança do Alisson Dantas.
você acha dessa alteração aí, Felipe? Olha, eu não faria ela nesse momento. Acho que o Felipe é um jogador que poderia ser um pouco melhor ajustado à posição dele. Poderia. Mas você tira um poder de marcação, né, colocando o Moraes para jogar nesse momento. Depois eu completo. Olha o Marquinhos, vacilou o Moraes, invadiu a área para cima do Alex, limpo na bola. Recupera mais uma vez o Moraes, acelera e vai à loucura lá no alto subindo o Thiago Marques, que queria o passe, hein? Completa você, Felipe. Então, já que ele opta por essa substituição, acho que a saída do Mucuri seria mais estratégica, porque você mantinha a sua sustentação na marcação e colocava mais um jogador central, né, para fazer esse jogo pelo meio. O Muricy tem entendido que jogar aberto não está dando certo, pelo menos é o que tem parecido. Está, né, tentando trazer esse recado com a substituição do Moraes, vai jogar mais centralizado, vai jogar mais por dentro. Tem o próprio Matheus Sabiá também, que deve dialogar bastante com ele. Eu não tiraria o Felipe, mas entendo a opção do treinador, mas de certa forma ele assume um risco. Ele tira um jogador que puxa contra-ataque, que tem poder de marcação, para colocar um cara que precisa da bola no pé, que participa menos, precisa que a bola esteja no pé dele para ele poder funcionar. Tá aí toda a leitura do Felipe, e o Muricy não consegue, né, chegar com essa bola por baixo, porque a marcação do CCA está encaixada. E consegue chegar assim, ó. Vamos ver agora o Jean Anderson. Levantamento na segunda trave. Olha a bola na área. Faça de cabeça o Wellington. Vai sobrando com ele, com o Lima. Mais um novo levantamento. Bola na área. Fernando sai pro abafa. Afasta essa defesa do CSA. Vem Jean Anderson na disputa com o Marquinhos. Melhor pro Lucas. Ele faz a proteção. Prefere o arremesso lateral. Mas. Ô, Léo. Que volume de jogo, hein? Vai você, PL. Não, é só pra completar, porque o Felipe tava falando do Moraes, que não trocava o Felipe pelo Moraes. Eu acho que o torcedor, você tá até mais próximo do torcedor. Parece que o torcedor, pela primeira vez aqui, de tantos jogos que nós fizemos aqui no José Gomes da Costa, primeira vez que o torcedor chama o Alisson Dantas de burro. Eu ouvi isso aí, não sei se vocês ouviram e se foi isso mesmo que eu ouvi. Deu pra entender o protesto, né? De fato, vai lá. Exatamente, Felipe. Olha o Júnior Valoura. Que bola! Falhou o Lima. Olha o CSA chegando. Quem sabe pra pintar mais um. Sai no abafo, Marabá! Felipe, como disse o PL, né, trazendo a informação do protesto da torcida do município, mas foi muita irritação pela substituição do Felipe, né? Talvez o torcedor quisesse a alteração e pedisse a saída do Mucuri, né? E não do Felipe, que ajudava demais ali no meu campo, junto com o Ramon. Eu até imaginava que ele pudesse tirar o Palácio, que tem sido muito pouco acionado, né? E nessa configuração de jogo do Muricy, né, ele não tem sido tão participativo. De repente, ele podia centralizar o Ciel, né, abrir o Matheus Sabiá para jogar pelo lado do campo. Eu imaginava que ele faria isso. De fato, a mudança, a escolha pelo Felipe me surpreendeu, né? Eu acho que o Felipe é um jogador que tem uma característica de ser um ponto focal no time do Muricy. A bola passa muito por ele e a marcação também passa muito por ele. Agora deve jogar uma carga muito maior de contra-ataque, até de poder de marcação nas costas do Marabá, do Alex, né, do próprio Jean Anderson. E o Lima, consequentemente, deve ter um trabalho defensivo maior. E a gente sabe que quando o Muricy não tem o apoio do Lima no ataque, o time tende a cair de produção. Ô, Léo, com você, a saída do Ciel aqui mancando, manquitolando, inclusive precisando de auxílio, o 31 saindo, eu vi ali o Alisson Dantas conversando com o Everson Vô. Então daqui a pouco pode pintar aí o camisa 20 no Muricy. Olha o prejuízo aí para o técnico Alisson Dantas, hein? A Copa Alagoas está na Easy TV, sendo transmitida para 23 estados do Brasil. Para assinar a Easy TV, procure seu provedor de internet ou acesse www.istv.com.br. Tem séries e filmes de montão para você curtir com toda a família e toda a criançada no final de semana e no dia a dia. Movimenta ali o Marabá. Lima, daqui a pouquinho vem a alteração na equipe do Muricy. Conversa ali com o Everson Vô. Olha a bola na área, olha o Wellington. Meu guia, assustou ali os torcedores do CSA, o Wellington. Valor aqui, o que tá jogando esse primeiro tempo, Valor, eu vou te contar, hein? Tá gastando a bola, ele e o Lucas, que fez essa virada de jogo. Veio o Xuxa, tenta fazer o passo, foi meio que atrapalhado. E parece que teve uma mudança aí, Pelé. Daqui a pouquinho você confirma pra gente. Ele mudou, viu?
mandou o Everson para o aquecimento e rapidamente escalou aqui o camisa 6, Tadeu. Ele percebeu, né? Ele vai corrigir aquilo que ele fez anteriormente, queimando duas substituições. Palácios domina o Muricy nesse momento, tem um jogador a menos. Dá o bote certinho ali o Marlon. O CSA vai trabalhando. Valor. Opção de passe com o Lucas, ele vem pra cima do Jean antes, ele domina, fica de frente, curtou o campo pra ele. Recomeça mais uma vez. Bola que meio perigosa ali com o Valor, Almir tenta o passe arriscado ali pelo meio. Melhor pro Moraes, de cabeça, para curtinho ali com o Rodrigo Mucuri. Ele domina, tenta fazer o giro, tá sem opção pra jogar o Mucuri. Na caça o Xuxa é falta pra cima dele. Agora sim a alteração confirmada aí, né, PL? Exatamente, sai o 31 machucado, Ciel. Tem dia que é noite e tem noite que é dia, né, rapaz? E aí entra o camisa número 6, Tadeu, no lugar do 31 Ciel. Felipe, de todos os jogos que a gente fez do Muricy, eu não vi ainda um primeiro tempo tão abaixo do Muricy nessa temporada, Felipe. É, isso se deve por duas questões. O Muricy hoje não faz um bom jogo, mas é preciso enaltecer o trabalho do CSA. O CSA está muito bem postado dentro de campo, a marcação muito ajustada. Destaque para os dois laterais que têm feito um trabalho tático importantíssimo na hora de subir, na hora de permanecer também para fechar linha de passe e fazer volume e marcação por zona, tem sido importantíssimo. E quando tem o time, azulino a bola, a posse de bola, está sabendo o que faz, né? Então é uma postura muito, até diferente daquilo que a gente viu durante a temporada do CSA. A gente está vendo o CSA jogando um futebol que não jogou no ano inteiro e o Muricy consequentemente também, só que do lado negativo. Olha o Moraes, mais um passe errado ali do Moraes, arremesso lateral para o CSA. Deixa eu mandar um abraço aqui para o Thiago e a Bruna, que estão ligados nesse jogaço aqui na tela da FAP TV. Vamos chegando a 43 minutos de um primeiro tempo que tivemos um gol muito cedo do Almir Luan no toque de cabeça após o levantamento na área na cobrança de escanteio, né? E o Muricy que não finalizou, né? Destaque para isso, teve apenas um chute de fora da área, mas nada mais do que isso, né, do Muricy, Felipe? Muito pouco, né, Léo? Tentava ali o Palácio, chega mordendo na bola o Xuxa. Lucas, já está marcada a saída de bola. Tem pressa ali o Jean Anderson, dá opção o Ramon. O Tadeu que durante a temporada foi muito usado nessa posição. Ele está agora como um ponta, né, na esquerda. Mas de origem o Tadeu é lateral esquerdo e volante. Mas tem sido aproveitado com o Alisson Dantas nesse posicionamento. Moraes de peito na qualidade, Jean Anderson. Joga na frente de cabeça ali o Almir. O CSA muito consciente na marcação. A aplicação tática é incrível, né? Defensivamente o CSA, Felipe. É, e muito aplicado, né? É preciso abrir um parêntese, né? Porque o time está muito bem postado dentro de campo. Bola na área do Azulão. Olha o Palácio, fez a proteção! Um giro ali do Palácio que eu vou te dizer. Quando ele domina e puxa para dentro, complica. E tem uma questão nessa substituição do Ciel, né, pelo Tadeu. O Tadeu não está recompondo, não. O Tadeu está jogando como um ala, né, como um cara mais aberto pelo lado esquerdo, né? Não, nem como um ala, está jogando como um extremo pelo lado esquerdo. E isso me surpreende. Imaginei que ele ia ser um cara mais para recompor. Mas é um Muricy totalmente ofensivo, atirado, é arriscado, mas também é ousado. Chegando ali no finalzinho desse primeiro tempo, você ligado aqui na tela da FAP TV e TV Plus. Agradecemos a cada um de vocês que está ligado aqui na tela do YouTube. Milhares de aparelhos conectados curtindo com a gente. Alex, vira até o Max Marabá. O CSA nesse momento vai recuando um pouco, já sabe que já se aproxima do final do primeiro tempo. Subiu. Tá com o resultado bem. Vai você, pé ali. Vai subir, na verdade, agora, nesse exato momento. 4 minutos de acréscimos. Felipe, 4 minutos. Vamos até 49. Acho que está de bom tamanho. A gente teve alguns atendimentos, né, nesse primeiro tempo. Tivemos duas substituições. Acho que o tempo compensado é de bom tamanho, sim. Recebe o Lima. É o Moraes que está ali, buscando essa bola aqui atrás, tentando organizar essa saída de bola do Muricy. O Muricy está preso nessa marcação. Olha o Alex. Fez um giro. Tô fazendo uma graça ali, o Alex. É muita delidão, né? É costume a gente ver o Alex fazendo isso aí. Marabá.
espeta essa bola na ponta com o Lima, tenta jogar na área, domina o Palacios, ele tenta fazer o giro, faz o levantamento pra ninguém o Palacios. Dificulta, porque na característica do Palácio fazer isso aí. Essa jogada que deveria estar nela era um outro jogador e o Palácio estava esperando essa bola, Felipe. Mas eu entendo um certo nervosismo do Palácio, porque a bola pouco chegou, né, Léo? E aí o atacante ele fica naturalmente incomodado quando a bola não chega. Então ele comete o erro tentando acertar. Sai da posição para tentar jogar. Foi isso que o Palácio fez, mas... é como você disse, o jogador para cabecear que deveria estar ali era ele. Finalzinho do primeiro tempo aqui no estádio José Gomes da Costa. Semifinal, o vencedor desse jogo vai fazer a final com o Penedense. São dois jogos na grande final. Olha o Thiago, bateu pro gol, passa do lado do Iron. Um chute forte sem muita direção ali do centroavante Thiago Marques. É apenas tiro de meta que já está cobrado ali pelo Iron. Tem pressa o Ramon. Acelera o jogo o Ramon. Bola com o Jean Anderson. Tem pressa a torcida do Muricy. Cobra a velocidade. Vem o Tadeu. Olha o Tadeu. Cortou pelo meio. Boa jogada do camisa 6 do Muricy. Bem pertinho dele tem o Rodrigo Mucuri. Espera muito desse camisa 11. Faz o passo de lado. Max Marabá. Tem o Lima passando lá no alto. Moraes dá opção. Recupera o CSA. Mais uma vez ali para o Moraes. Não é muita do Moraes receber essa bola de costas. Moraes tem que receber mais essa bola com mais qualidade de frente, né? Aí ele complica, né, pro jogo. Mas aí pro Moraes não dá. Marabá, tem o Ramon. Aberto aqui na esquerda, Matheus Sabiá. Recebe o camisa 12, que fez um golaço do estádio Rei Pelé. Um pombo sem asa de fora da área, empatando o jogo que colocou o Muricy vivo nessa decisão, né, Felipe? Xuxa. Joga lá na frente, nas costas do Lima. Vai tentar recuperar a bola com o Ramon. Se vira ali o boom, camisa 15 do Muricy, o Ramon. Servido já Anderson. Tem um Palácios na frente. Olha como está encaixada a marcação do CSA. Ele desce as suas linhas, então dificulta demais para você poder romper nessas, né, linhas de marcação do CSA. Tadeu. Deu bote para cima dele ali o Lucas. Rodrigo Mucuri, Tadeu. Gira para um lado, para o outro. Vai tentando de pé em pé quebrar essa linha do CSA. Recompõe também ali o Marquinhos. Lima joga na área, faça de cabeça ali na defesa do CSA, o Eduardo Mucuri. Marabá, mais uma vez com o Jean Anderson. Joga essa bola na área, o Jean Anderson buscando o Moraes. Vai passar por todo mundo, apenas tiro de meta. Esse lançamento do Jean Anderson retrata o que foi o Muricy no primeiro tempo, Felipe. Desalinhado, né? Muito desalinhado. A gente percebeu como estava encaixado, e você observou muito bem como as linhas estavam compactadas, mas quem tem a obrigação de quebrar isso é o próprio Sabiá, o próprio Moraes, o Ciel, o Tadeu, que está em campo, justamente tentando se infiltrar no que a gente chama de entrelinhas. E há um espaço, o CSA permite esse espaço, né? E o Muricy não está sabendo aproveitar. No momento em que apita a final do primeiro tempo, o árbitro Márcio dos Santos. E a gente vai trazer para vocês agora o Matheus Sabiá, que está se dirigindo ali para o nosso repórter de campo Paulo Lira. Vai bater um papo, né, com o Matheus Sabiá, falar um pouco desse primeiro tempo do Muricy, que foi muito carente. E o CSA melhor em campo, teve a cobrança de escanteio no divide de cabeça do Almir Luan. Fez 1-0 para o Azulão. PL, com você. Sabiá está aqui. Eu acompanho o Muricy desde o início. Nunca vi um primeiro tempo como vocês apresentaram aqui. O que é que aconteceu? E também aquele gol logo no início mexeu um pouco com vocês. Boa noite, Sabiá. A gente tomou um gol ali que não poderia ter tomado, né? Mas é isso. Foi todos que erraram, mas a gente vai corrigir para voltar no segundo tempo e reverter o placar. Dá para voltar e ainda ver como é que faz? Porque um empate pode levar para os pênaltis. Dá para virar no segundo tempo? A gente vai trabalhar, vai ajeitar ali no vestiário ali para voltar e fazer o melhor para sair com a vitória, que é isso que a gente quer. Tá bom, obrigado, Sabiá, falando com a gente aqui. Tá aqui o autor do gol, né? O Almir Luan. Que gol, né? Gol importante na sua carreira, gol decisivo. E se terminar assim, o CSA tá na final. Boa noite. Boa noite. Fico feliz em marcar meu primeiro gol tocando pelo CSA, com essa camisa. Vamos descer para lá, professor, escutar o que o professor tem para falar, para a gente voltar no segundo tempo bem, ampliar e sair daqui com a vitória e com a classificação. Você está acompanhando também, mesmo quando não estava jogando como titular, com o Marcelo Cabo, às vezes entrando,
um CSA totalmente diferente, um primeiro tempo que quase a gente não viu nessa temporada, né? É verdade, a gente sempre faz um bom primeiro tempo, no segundo a gente deixa a desejar, mas creio que o nosso grupo está consciente disso e vamos voltar bem para o segundo tempo. Valeu, Almir, Luan, parabéns, garoto, é isso que a gente falou, né? Um primeiro tempo irreconhecível do Murici e um primeiro tempo muito legal do CSA, coisa que a gente não tem visto nessa temporada, Léo. Bom, tá aí, Felipe, dois comentários importantes, duas entrevistas maravilhosas do Matheus Sabiá com o PL e do Almir Luan, que foi o autor do gol, né? Os dois trouxeram tudo que a gente viu aqui e levou pro pessoal que tá de casa, né? E até completo, né? O próprio Matheus Sabiá, que foi personagem da entrevista, é um primeiro tempo muito abaixo, né? Geralmente ele entrega muito mais do que ele tem entregado hoje, mas repito, não é só uma... Vamos falar de forma clara, uma incompetência do Murici, não é apenas isso. Murici não joga bem, é fato. Mas isso, a forma como o CSA dominou o jogo hoje, também tem muito do mérito da postura que foi colocada em campo através do técnico Christian de Souza. Não é só conversa, é preciso também um trabalho tático muito importante e pelo menos nesses últimos 3, 4 dias o time assimilou bem aquilo que o treinador pediu, pelo menos no primeiro tempo, praticamente perfeito, Léo. Bom, a gente vai para um rápido intervalo com essas imagens aqui na FAP TV assim, um show de imagens para você. Daqui a pouco a gente volta com os melhores momentos e o segundo tempo aqui na tela da FAP TV. Daqui a pouco a gente volta. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azo, meu irmão. Você que se liga na FAP TV e TV Plus, estamos no intervalo aqui na cidade de Murici, no estádio José Gomes da Costa, de 0 para o Murici, 1 para o CSA. E agora a gente vai trazer para vocês os melhores momentos desse primeiro tempo, de tudo que aconteceu. E é claro, você vai curtir com um show de imagens aqui na tela da FAP TV. Tá aí, para você na tela. Curtiu os melhores momentos. Aqui na Copa Alagoas, Starbet FC. Agora sim, olha o levantamento do Xuxa, olha o toque de cabeça ali do Almir Luan. Subiu mais que todo mundo aí. Que cabeçada foi essa, Felipe? E aí foi o cartão de visitas, né, do time do CSA, que estava muito bem postado dentro de campo, mas essa altura não tinha mostrado ainda, né, toda a desenvoltura tática e técnica do time no jogo. Eram apenas 3 minutos e o cartão de visita já foi logo o gol. A gente teve um lance em seguida e, lógico, não conta como o melhor momento porque o Marquinhos não conseguiu fazer a finalização, que foi aquele contra-ataque, né, puxado pelo Gustavo Xuxa, o passe do Thiago Marques para dentro e aí o Marquinhos escorrega e não leva adiante
diante um lance que poderia ser claramente, caso ele acertasse esse domínio, podia ser claramente uma situação de gol para a equipe do CSA. Aquilo que o CSA apresentou no jogo de hoje é muito importante, é muito louvável, porque o técnico Christian de Souza, ele muda, né, a forma como o time entra dentro de campo, com três zagueiros, o que o CSA ainda não tinha feito nessa temporada. Dois laterais muito ativos ofensivamente e defensivamente, um destaque, destaca os dois, né? O Eric talvez tenha sido um pouco mais silencioso, mas o Lucas Marques foi muito importante, gastou a bola, você citou, né, esse termo, e de fato foi. O meio campo do CSA, você não enxerga aquele que entregou espaço, que entregou a bola de modo bobo, foi um meio muito encaixado. Gustavo Xuxa tem muita qualidade quando tem a bola no pé, puxa contra-ataque como poucos, bate bem na bola como poucos. Juninho Valora da mesma maneira, claro, com uma característica diferente. E o Marlon, quando tem o trabalho defensivo dele, deu muita sustentação também para a defesa. E foi importante para esses laterais que eu falei jogarem mais à frente e serem muito mais ativos ofensivamente. Foi um CSA com uma postura tática diferente, mas logicamente também conta com um bom momento do jogador. O jogador está a fim de jogo. E o Muricy, eu acho que foi, digamos, surpreendido por isso, Léo. Eu acho que o Alisson Dantas e o elenco do Muricy não estava preparado para o que o CSA está demonstrando hoje aqui. E isso causa um impacto, sobretudo quando o gol vem logo aos 3 minutos. Você desmonta um esquema de jogo que foi trazido, você desmonta o psicológico do time, que obviamente vai ficar um pouco abaixo com o gol tomado. O Muricy precisa de um trabalho de abertura de campo, que seria como? A utilização dos laterais. Eu tiraria o Jean Anderson, colocaria o Eric. Eu acho que ele é um cara muito mais presente no ataque. Liberaria o Lima, né, para ser muito mais presente, quase como um extremo. Iria recompor a defesa de alguma forma. O time tem o próprio tem o Alicinho, que pode jogar. Você tem o próprio Dinda, que pode ser um cara de recomposição. Eu acho que o Muricy precisa, né? Eu acho que o time do Muricy precisa justamente disso: abrir mais o campo, jogar mais pelos lados do campo para tentar surpreender de alguma forma. Eu acho que o Muricy foi surpreendido hoje e o técnico Alisson Dantas vai ter um trabalho de vestiário muito difícil para poder colocar um antídoto, né, vamos dizer assim, de forma popular, para jogar contra a equipe do CSA. Porque... Olha aí o presidente do CSA, né, andando ali, aqui nas... William Monte, né, nas acomodações... Nas acomodações aqui do estádio José Gomes... A presidente ali do CSA, agora sim, o nosso diretor, agora sim. Aí, tudo certo. Você curtindo a torcida do CSA, acompanhando aqui na cidade de Muricy. Bom, Felipe, trazendo mais um pouquinho desse intervalo. Agora sim, ela está passando ali na tela para você curtir com a gente, né? A presidente do CSA. Felipe, trazendo para tudo que foi esse primeiro tempo do Muricy e do CSA, é uma soma simples. O CSA usou a vontade com a organização e fez o gol. Foi aquilo que pediu o técnico Christian de Souza. Você destacou que o Muricy não finalizou, não se destacou, mas o Muricy precisa, e muito, de ser aquele Muricy dos 20 minutos que foi no Repelé, com vontade de ganhar o jogo, de decidir, né, Felipe? Vai precisar ser mais, porque o Muricy não encontrou a organização que o CSA está aqui hoje. Né? O trabalho vai ser preciso ser muito mais denso e com muito pouco tempo de recuperação. O Muricy precisa reagir no jogo, Léo. Bom, com essa imagem aí da galera comendo uma pipoca, né, no intervalo, a gente volta daqui a pouquinho, em definitivo, para mais 45 minutos e decidir quem vai à grande final contra o Penedense. Daqui a pouquinho a gente volta.
Foi dada a largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azul, meu irmão. Foi dada a largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azul, meu irmão. Você que se liga na FAP TV e IT TV Plus, estamos de volta agora em definitivo para mais 45 minutos e definir quem vai à grande final com o Penedense. O Muricy que volta com modificação, PL. É por isso que é bom trabalhar com quem entende, né? E o Felipe dizia no intervalo que o Jeanderson seria a substituição, porque ele viu isso dentro desse primeiro tempo. Aí ele entra com o Eric, número 14, mais uma mudança aí no Alisson Dantas, no time do Muricy. Eric com a 14, saindo o Jeanderson com a 33. Acertou o Felipe. Bom, tá aí, Felipe, aquilo que você falava, né? Acho que o Alisson Dantas escutou você, hein? É justamente isso, né? Porque o Eric, ele traz esse trabalho de ofensividade. O Muricy precisa atacar, precisa empatar o jogo. Primeiro ele precisa empatar para pensar na virada.
né? E lógico, logicamente você tendo um jogador que apoie mais o ataque, junto ali fazendo uma dobradinha com o Tadeu, vai ser mais importante, vai ser muito mais assertivo na tentativa de atacar. Agora é lógico, isso imprime também um risco, o Muricy vai se expor ainda mais. Autoriza o árbitro, vamos para os últimos 45 minutos de bola rolando aqui no estádio José Gomes da Costa, nessa grande semifinal de 0 para o Muricy, 1 para o CSA. No agregado, 4-3 para o CSA. Léo, movimento Muricy na defesa, PL. CSA, o mesmo do primeiro tempo. Bom, tá aí o CSA voltando com a mesma equipe, né? PL trazendo a informação para a gente. A equipe se comportou muito bem, defensivamente e ofensivamente. A defesa, Max Marabá. Aberto aqui na direita, tem o Lima. Vai fechando o espaço, o Marquinhos. Ele recomeça com o Alex. O Thiago Marques é o único atacante ali na frente. Mais avançado, o Ramon tenta forçar o passe na frente, buscando o Tadeu, mas erra o passe ali o Ramon. Mucuri. Mais uma vez recupera o CSA com o Almir Luan. Vem sendo o destaque da partida. Lembrando que teremos o craque Azo Benefícios, hein? No finalzinho do segundo tempo a gente vai trazer para vocês. Gira o Marlon. Bola na direita com o Lucas. Marlon. Mais uma vez para ele. Tenta o Tadeu recuperar. Vem na dividida. Queria falta. A sobra fica com o Rodrigo Mucuri. Ele domina a cadencia. Faz a abertura aqui na ponta de direita. E a gente vê a presença aqui do Jaelson Marcelino, né? Técnico do Penedense, acompanhando com a sua comissão o seu adversário, né? Na grande final. Eric. Eric está com combustível cheio. Acabou de entrar nesse segundo tempo. Um lateral esquerdo de muita velocidade. O Eric foi uma das peças fundamentais, né, por essa temporada do Muricy. Uma temporada muito boa. Campeonato alagoano na Copa Alagoas. Lima tenta o passe com o Moraes. Moraes também que teve uma lesão muito séria. Ficou de fora por muitos jogos. E acabou voltando nessa reta final para o Muricy. E agora o Lima aqui numa dividida com o Eric, lateral do CSA. E tem duas bolas em campo agora sim. Rapidamente o Lima jogou pra fora. E na Papo TV é um show demais, né? Como eu costumo dizer, gente. Você não perde nada. No detalhe pra você curtir com a gente. Gira o Matheus Sabiá, ele tem um chute. Prepara ali o Matheus Sabiá. Já tá batendo o goleiro do CSA. Marabá, Ramon. Aperta na marcação ali o Thiago. Olha o posicionamento de defesa do CSA. Tudo encaixado. Bem orquestrado ali na defesa do Azulão. Moraes. Vai tentando quebrar essas linhas, o Moraes tem muita habilidade em sua carreira gigante no futebol. O Moraes teve muito disso, né? De conseguir fazer grandes jogadas, jogadas de efeito, como um bom camisa 10, o Moraes. Gesticula ali. O Moraes queria falta. Segue o jogo aqui, diz ali o árbitro Márcio. Lucas. Bem demais o Lucas, tá jogando demais, tá gastando a bola. O camisa 2 do CSA. Domina Marquinho na habilidade, tem muita velocidade, queria falta. Segue o jogo, é o que diz ali o árbitro Márcio. Tem pressa o Marabá. Já abre com o Rodrigo Mucuri. O Muricy vai tentando sair pro jogo. Vai perdendo. Vai dando adeus à Copa Alagoas nesse momento. Matheus Sabiá fez a abertura, boa bola com o Eric. Esticou demais, aí não deu. Bola muito forte do Matheus Sabiá. Quando ele quis dominar o Eric, já se complicou, né, Felipe? Ficou difícil pra ele. Ô, Léo. É ali. Só mudando aquele cartão amarelo pro banco de reservas ali, o auxiliar não era o preparador de goleiros, o Wagner, não, tá? Foi o Jackson Maciel, preparador físico. Eu fiz essa pergunta ao Márcio e o Roberto José aqui, o delegado da partida, me confirmou. E mandando um abraço também, aproveitando o momento, o Agapito Santana em Cururipe e Ivando Moraes em Palmeira e Robson Lessa lá em Penedo ou em Recife. Não sei onde o Robson está, porque o Sport joga sábado e ele disse que ia ver contra o time do Náutico. Tá aí os nossos companheiros também ligadinhos, prestigiando mais uma transmissão da Copa Alagoas com a FAF TV, Léo. É isso aí, Pierre, trazendo a informação onde ele estiver, mas ele tá ligado com a gente e o recado foi dado, né, Felipe? E aí a importância, né, da FAF TV, da IT TV, porque chega em qualquer lugar, o cara vai estar em Penedo, vai estar em Recife, vai estar na Rússia, vai estar vendo. Tudo que é lugar, no show demais, pra você curtir com a gente. Na Rússia não, pelo amor de Deus. Olha o Lima, espeta essa bola para o Palácio na dividida com o Wellington. Ele toca de cabeça, manda para a lateral. Mas o Muricy insistindo naquela jogada do primeiro tempo, Felipe. Então vamos trocar pelo Japão, né? É até mais longe, né, Pé? Mas lá é em Marte. O time do Muricy tá
tentando ter um mais volume de jogo. Tem mais a bola, naturalmente, mas está tentando imprimir uma pressão sobre o CSA. Toca de cabeça ali no ato o Eduardo. Afasta o Valora. Lima tenta fazer o passe cair no pé de quem? Da Fera, que tem um chute diferenciado, que é o Sabiá. Um bolão para o Lima, tenta de primeira, recupera o CSA. Tenta sair o Marquinhos, ele domina. Dupla marcação para cima dele, recupera o Moraes, vai no gás, vem na vontade. Se não vai no tático, mas vai na vontade, é o que está fazendo ali o Moraes. Rodrigo Mucuri faz o giro, sai da falta ali do Xuxa, encurta na marcação, Ramon ficou pelo caminho e olha o azulão, vai chegando o Thiago Marques, abriu a passada, bateu pro gol, pegou muito mal o Thiago. E o Max Maravilha, até aquele famoso soco no ar, reclamando, né? Porque teve o encontrão do Ramon aqui, Felipe, mas tudo legal, e mandou seguir o lance o árbitro Márcio. Tudo legal, Ramon caiu, perdeu, mas perdeu limpo, né? Na disputa limpa, Thiago Marques levando vantagem, né? Vamos dizer, sobre o meia do time do Muricy. O nosso querido Beronzão também tá ligado com a gente, o Beronzinho tá aqui acompanhando de perto a nossa transmissão e mandou um grande abraço para todos nós, né? O nosso querido PL, ao Felipe e ao Léo Reich. Narrando para vocês com muita emoção aqui na tela da FAF TV e TV Plus. Lima domina do jeito que ele gosta, tenta jogar na área, tem um desvio ali no Marquinhos. Valora, tá fazendo uma grande partida o Valora, carregando a faixa de capitão do CSA. Alex, Ramon, recomeça, tá sentindo ali o Thiago, hein? Na dividida com o Alex. E o Alex faz um gesto ali, né, que recebeu uma cotovelada do atacante. Na disputa na bola, né, Felipe? Acontece, né? Me pareceu disputa limpa também. Faz o giro, Tadeu. Mas atrás com o Matheus Sabiá. O Muricy vai tentando variar as jogadas para tentar quebrar essas linhas. O Matheus fez o passe. Bola longa para o Lima. Chega na dividida aqui com o Eric. O Eric estava preciso no lance, bem demais a marcação. Já virou a opção o Moraes. Tenta jogar na área, buscando o Tadeu na dividida. Olha a sobra com o Palacios. Defende o Fernando. Teve o encontrão, você vai curtir com a gente no replay. Mas meio que bugou a defesa ali do CSA no encontrão. O Palácio também não entendeu nada. Mas olha no detalhe aí, no show de imagens, na tela, pra você curtir. Olha o Palácio com o Lucas. E na dividida ali, tudo legal, né, Felipe? É, foi, não foi nenhuma dividida, né? Me pareceu uma falta de comunicação ali entre o Fernando Castro e o Lucas Marques. Um deixou para um e o outro deixou para o outro, né? Então acabou ficando essa confusão, né? Mas não pareceu uma dividida, Léo, embora o goleiro do CSA esteja no chão nesse momento. Aproveitar aqui para falar do Descubra o que é ser completão. Com o cartão Azul Benefícios, diversos benefícios e vantagens em um só cartão. Acesse azulbenefícios.com.br e peça já o seu. Tem sido aquele mesmo Muricy do primeiro tempo, Felipe. Muito tímido, insistindo nessas jogadas aéreas e não funcionou ainda essas alterações aí do Alisson Dantas. É, de certa forma sim, mas eu acho que houve uma ligeira melhora. Não suficiente, lógico, para brigar de igual para igual com um time organizado como tem sido o CSA hoje. Mas acho que a subida do Lima, só o fato da presença do Lima no campo de ataque, para o Muricy já cria uma situação diferente. O Lima não está bem no jogo, isso é outro fato. Mas acho que o Muricy deu uma leve melhora, sim, mas, logicamente, não o suficiente para agredir o CSA a ponto de empatar o jogo. A bola vai rolar para você. Palacios foi fazer ali uma fumaça para cima do goleiro do CSA, coloca a bola no chão, tem toda a pressa do mundo, tá vencendo o jogo e vai gastando o tempo possível ali o Fernando. Joga na frente na disputa, Thiago, olha o Marquinhos, dominou, coloca na frente do Alex, vem na área, faz o levantamento, essa bola vem muito longa, vai chegando na marcação, já se perdeu, apenas tiro de meta. Léo, o que diz o assistente? Pele. E se o CSA vencer hoje, vai dar um presente em memória para Edivaldo Alves de Santa Rosa, o nosso eterno Dida, ele que completaria 90 anos nesta terça-feira e nos deixou em 2002. Dida, aquele meia, um dos maiores do futebol alagoano, foi revelado pelo CSA, onde atuou nas décadas de 40 e 50 com uma grande ascensão no clube azulino. Posteriormente foi defender o Flamengo, fazendo história no clube carioca. Em 58, na Copa do Mundo, realizada lá na Suécia, fez parte do elenco que conquistou o primeiro Mundial para a seleção brasileira. Parabéns ao Dida, ao Edivaldo Alves de Santa Rosa, lá no céu, vendo seu CSA vencer por 1 a 0 aqui no José Gomes da Costa.
tem uma curiosidade, Pelé, com certeza. É, o Dida na Copa era titular, se machucou e entrou o Pelé. Então, de certa forma, o somente, Dida... Pelé era a reserva dele. O Pelé era a reserva do Dida. É importante enaltecer isso. Olha o Mucuri invadindo a área. Chega o Valor. Providencial, que corte lindo. Ataca o CSA, vira o Thiago. Chega o Alex na marcação. Sai da falta. Acelera o centroavante do Azulão. Vem pro X1. Pra cima do Marabá. Olha o Thiago. Vai invadir a área. Quem sabe pra fazer. Gol! Do CSA! Felipe! Jogadaça, né? E aí, todo o mérito do gol, da construção, da inteligência, da habilidade, né? E da explosão do Thiago Marques, né? Ele apertou o R1, como você disse, ele apertou o quadrado X, que fingiu que ia chutar e cortou para o outro lado, tirando o Marabá da jogada. Um golaço, né? Não há outra palavra para definir esse gol, um gol importantíssimo. Deixa o CSA muito, mas muito próximo dessa vaga na final. Penedo está em festa também, porque praticamente indo para a Série D. É um gol impactante, porque o Thiago Marques, quando veio para o CSA, ele veio para ser opção. E ele tem se colocado e se mostrado ser a principal referência do time azulino nesse momento. Golaço. E o CSA muito merecido, um contra-ataque muito bem puxado e, claro, todo o mérito para o Thiago Marques. Golaço, Léo. Léo. É você, PL. É o sexto gol dele, né, assumindo a artilharia da Copa Alagoas, passando o Ibson Melo do CSA. O Thiago Marques Rezende tem 36 anos, nasceu em Jataí, Goiás, começou pelo Jataiense em 2006 e o ano passado defendeu as cores do Criciúma, subindo, ajudando o clube catarinense em 2023 a subir para a Série A. Está aí em 2024, artilheiro da Copa Alagoas com 6 gols. E na temporada, bota mais um aí, porque ele também marcou no Alagoano É Massa da primeira divisão. De uma camisa tão pesada, tão histórica a camisa do Azulão. E o Thiago tá aí pra fazer o segundo pro Azulão. Incendiando. E a final vai ser de arrepiar. Nesse momento tá dando CSA e Penedense. Penedo deve estar em festa, Felipe, como você falou. Teremos o Alfredo Lee lotado, capacidade máxima. Vai ser de arrepiar, meus amigos. E posso estar enganado, o Penedense é o time mais velho, né, do futebol de Alagoas. Se não me engano, o CSA é o segundo, né? Vai ser o duelo dos vovôs, vamos dizer assim, do futebol alagoano, dois times tradicionalíssimos. E tá caído ali o Palácios, o Muricy vem para duas substituições, Pelé. O CSA também vai mudar, né? Vamos primeiro com o CSA, porque tava ali primeiro Pedro Favela com a 22, entrando no lugar do Gustavo Xuxa, camisa número 10, a primeira mudança do Christian Souza. E aí vai mudar também, como você falou, o Muricy perdendo por 2-0, o Dinda com a 19, entra 25, Alfredo. Vai sair o Palácios com a 9 no lugar do 25, o Alfredo entrando no lugar do Palácios e agora subindo a segunda placa com o Dinda, camisa número 19, vamos confirmar ali quando o João Paulo levantar a placa, 19 no 15, o 15 é o 15 é, confirma aí pra mim, Léo. O Ramon, eu botei Roman aqui, eu disse, tá errado, né? Aí por isso que eu pedi ajuda dos universitários aí, tá certo? Acontece sai... até com os melhores, PL. Sai o 15, o Ramon, entra o 19, Dinda, mais uma substituição do técnico Alisson Dantas. Daqui a pouco a gente vai falar dessa substituição, mas antes eu vou falar, a bola tá rolando aqui na Copa Alagoas 2024 e a galera comemora com o apoio da Prefeitura de Maceió, como comemora um golaço. É o Alisson Dantas que vem pro tudo ou nada, coloca o Dinda, coloca o Moraes, tira o Ramon. Vem pro tudo ou nada, né, Felipe? É o que resta, né, Léo? A gente tem mais ou menos 30 minutos, mais de 30 minutos, né, do tempo regulamentar, mais acréscimos, para o Muricy tentar fazer aquilo que fez na semana passada, no sábado passado, quando estava perdendo por 2 gols de diferença e foi buscar.
Né? Agora, repito, o CSA hoje é uma equipe completamente diferente daquilo que foi no sábado passado, e o Muricy vai ter que jogar muito, mas muita bola para poder correr atrás desse prejuízo. Tenta ali o Eric Foguetinho, ele passa por um, falta nele, deram no meio do Eric ali, e tava atento ali o árbitro Márcio, de frente pro lance, pegou falta pro Muricy. Que pancada. Olha na tela para você curtir com a gente. No detalhe, show de imagens, em alta definição. É aqui na tela da FAF TV de TV Plus. Você não perde nada, tem falta pro Muricy nos pés do Matheus Sabiá. E o Muricy tem chegado do mesmo jeito que chegou no primeiro tempo, Felipe. Na bola parada, no toque de bola, na criação de jogada tem sido difícil. O Palácio também não conseguiu finalizar do jeito que ele gosta. Apenas uma finalização no jogo inteiro, né? Então é difícil, foi substituir o camisa 9 do Muricy. O Palácio. Daqui a pouquinho o Felipe fala, porque tem falta pro Muricy. É Matheus Sabiá. Tem um batalhão aéreo do Muricy na área. Tem um Alex. Tem um Dinda, que acabou de entrar. Tem o Max Marabal, que é um excelente cabeceador. Atenção na defesa do Azulão. O tempo passa, meus amigos. Jogo bom passa rápido. Vai autorizar ali o árbitro Márcio. Vem levantamento. Matheus Sabiá. Bola na área. Afasta a defesa do Azulão. Com o Eduardo mais uma vez. Joga na frente. Vai ficar de graça com o Lima. Vem brigar por essa bola. Olha quem domina, o Eric. Ele sai da esquerda pra... Sei não, hein? Que falta dura agora de Eric pra Eric. Foi bem próximo a você, né, PL? Bem pertinho mesmo, viu? Cartão amarelo pro camisa 6. Camisa 6 do CSA. De Eric é pra Eric, Felipe. E de lateral Exatamente. Esquerdo pra lateral esquerdo também, né? Tem pressa o Muricy Lima. O Muricy que já conseguiu feitos, né, nesse campeonato alagoano e na Copa Alagoas. Né? Na Copa do Brasil foi buscar um resultado, né, difícil aqui nesse mesmo jogo da Costa, pra cima do Confiança. E foi buscar também no Rei Pelé um jogo difícil, né, Felipe? Lá com o CSA no Rei Pelé, tava vencendo. E o Muricy empatou por 3-3. Então tudo pode acontecer, né? Tem muito jogo ainda. Não dá pra subestimar, né? É um time com muita qualidade. E a história conta, viu, Léo? Mas você, PL... O CSA não vence o Muricy há 3 jogos. A última vitória do CSA aqui no José Gomes da Costa ocorreu na seletiva da Copa do Brasil de 2022, no dia 12 de março daquele ano. O Azulão venceu por 2-0, gol do Didira e do Marcel. Esses dois já não estão mais no CSA. O Didira, inclusive, está na grande final do Alagoano é Massa, que será sábado. Primeiro jogo lá contra o CRB no Fumeirão. Tá lotado, né? O Fumeirão, Coraci da Mata, estádio histórico. Vai estar lotado, a torcida do Asa prepara uma grande festa, né? Até a chegada da equipe dentro do estádio, né? Então, é uma torcida que é muito forte, a torcida do Asa. E o CRB também vai fazer frente a frente aí com o Asa, né? Fora de casa. Vai ser um grande jogo. Você vai curtir aqui na tela da FAP TV. Ataca o Eric Márcio, é o Muricy, vai tentando ainda. Chega com o Tadeu, ele domina, puxa daqui, puxa dali, joga mais atrás com o Dinda. O Dinda que andou rodando nessa equipe, titular, equipe reserva, se machucou e tá de volta o camisa 19. Vai daí, Marabá! Bateu pro gol! Tocou na defesa do CSA, daí vai ficar difícil. Olha o Valoura, limpo, consciente, Favela, ele domina, acelera o Favela. Bola com o Lucas, domina, se atrapalha um pouquinho, fugiu um pouquinho dele, ficou viva. Deu de graça com o Tadeu, tem um Alfredo ali na frente, ele quis, fez o passe, bateu pro gol. Passa do lado do Fernando Castro. Que pancada do Alfredo. Muricy finaliza, Felipe. Finaliza, é um time mais organizado, tá conseguindo inclusive encontrar espaço no entrelinhas. Nesse momento aí o Alfredo tá entre as linhas de defesa e ele consegue encontrar esse espaço, e é importante. A finalização logicamente não saiu a contento, mas é o Muricy mostrando um pouco mais de repertório. Agora, lógico, enfrentar uma equipe bem postada como está o CSA hoje é muito difícil, e o tempo corre e o relógio é amigo do CSA nesse momento, né, Léo? Exatamente, quero mandar um forte abraço aqui para o Paulo Mendonça, ao Gênison que está com a gente, ao Marcos também, a toda essa equipe maravilhosa ligadaça aqui na tela da FAF TV. E o Gênison, o nosso Paulo Mendonça, dizia assim, né, com um lance desse, é pressão demais, gente. Um grande abraço para toda a galera. Vamos pro jogo. Domino Valoura na qualidade, capitão do Azulão. Se atrapalha o Favela. Moraes acelera com o Matheus Sabiá. O ataque é bom. Se defende, se recompõe ali o Marlon. Bola no ataque do Muricy com o Tadeu. Ele puxa para o meio. Passa pelo Lucas. Acelera o Tadeu. Que bolão na frente. Chega na defesa. Almir limpo, soberano. Domina na qualidade o Max Maraval. O jogo não para. O jogo é muito bom. Olha essa formação tática agora do CSA. Apenas aqui na frente o Thiago, que ele fica à vontade, né? Flutua. Ele volta até o meio campo ali, Felipe. Mas lá atrás os homens recompõem bem demais, Felipe. Ele fica fazendo justamente aquilo que ele fez no gol.
né, o homem que vai tentar ser o desafogo do CSA. Vai lá. O Sabiá tenta a finalização, pegou muito forte na bola, mas vai para longe o chute ali do Sabiá. Vem para o tiro de meta ali o Fernando Castro. E mandar um grande abraço aqui para Juliana Francisco, ligado com a gente. Estamos chegando a 20 minutos. E descubra o que é ser completão com o cartão Azul Benefícios. É diversos benefícios de montão para você. Acesse o site www.azulbeneficios.com.br. Tem pressa ali o Lima. Olha o Dinda, ele gira, vai pra frente. Acelera o Muricy com o Eric Maceió. Tem muita velocidade o Eric. Foi assim na temporada o Eric. Fez o levantamento na segunda trave. Fernando afastou. Saiu mal do gol ali. O goleiro do CSA conseguiu afastar, mas pegou muito mal. E agora o Lima? O Lima perdeu o time totalmente e fez uma falta boba matando o ataque do CSA. Que nesse momento vai fazer duas alterações, é isso, Pérez? É verdade. O Massinho, camisa 21, deixa o campo, entra no campo e sai o Thiago Marques, camisa número 4, autor do segundo gol. Será que o Thiago cansou, pediu para sair? É, tá saindo ele mesmo. 13-6 agora. É o Kevin no lugar do Eric, que tem cartão amarelo, né? Sai um lateral por outro, Kevin, e entrando aí o camisa 13. Sai o Eric com a 6, Kevin com a 13, Massinho com a 21. Entra, sai Thiago Marques. Para mim, o golaço que fez aqui já credencia ele para receber, na minha opinião, o cartão Azul Benefício, né? O troféu craque do jogo, cartão. Mas tá muito cedo ainda, né, Léo? Exatamente, velho. Mas tem candidatos aí, né? Fortíssimo para essa disputa. Tem vários. Bom, você estava curtindo na tela com a gente aí, no agregado está 5-3 para o CSA. O CSA vai fazendo 2-0 fora de casa no jogo do Rei Pelé. Foi 3-3 empate, né? E no agregado o CSA vai vencendo aí por 5-3. Na disputa, Rodrigo Mucuri, Valora também, outro gigante que está jogando demais. Olha o Wellington Carvalho, vai recuar de lado. Se recupera bem o zagueiro do CSA, chega na disputa ali o Moraes. E melhor para o lateral do CSA, melhor ali para o Kevin. Kevin com a camisa 13, enxuga a bola ali com muito carinho. Do lado dele tem o Alisson Dantas. E o Alisson sente nesse segundo gol do CSA, porque o Alisson não tá satisfeito com o que está acontecendo aqui, porque fez as mudanças tentando dar uma mudança para essa equipe, mas não consegue, né, Felipe? A equipe não consegue da liga e fazer aquele jogo que ele gosta, que é de propor o jogo, toque de bola, e não ser esse lançamento, ligação direta, né? E além, novamente, não vou ser redundante, o CSA está muito bem postado dentro de campo, mas vai para além disso, o time do Muricy não faz um bom jogo e o nervosismo, logicamente, tem se feito presente no jogo de hoje. Olha o Marquinhos, que jogadaça! Essa bola já se perdeu ali de fundo, completa, Felipe. O nervosismo do time do Muricy de tentar definir, né, tem tirado um pouco da clareza dos jogadores, né? Você viu que quando o time teve tranquilidade para trabalhar, chegou. Né? Falta isso. E é difícil também você pedir um pouco de calma num momento em que a equipe está sendo eliminada com 2 gols dentro de casa. Isso é totalmente natural, mas se o Muricy quiser ter uma chance, é preciso colocar a bola no chão e a cabeça no lugar. Sai girando de pé em pé, Max Marabá. O tempo passa, jogo bom, passa rápido. Estamos chegando a 24 minutos já, gente. Você ligado aqui na tela da Papo TV, da IGTV Plus. Um novo jeito de ver TV. São 99 canais, filmes e desenhos e séries de montão para você curtir com toda a família. Eu e meus companheiros aqui já fizemos a nossa assinatura e estamos curtindo de montão. Além disso, você tem o Campeonato Sergipano e a Copa Alagoas, essa que você está curtindo com a gente. Dinda faz o giro com o Moraes, Muricy vai tentando com o Moraes, tem uma opção com o Max Marabá, ele prefere o passo com o Lima, vai defendendo ali o Valoura, se recupera bem o CSA na marcação, tira o espaço do Moraes, sai da falta, vem em uma, vem em duas, falta pra cima dele, Moraes é abusado, tem muita qualidade, né, Felipe? Quando ele pega na bola, é difícil, a bola fica colada no pé dele, que parece que tem uma cola, é difícil demais, hein? Olha o que ele fez aí, você curtindo com a gente na tela, Moraes é abusado, né? Aquele jogador chato que é ruim de tirar a bola dele, Felipe. Muita qualidade, né? Muita experiência, né? Também sabe os atalhos, né? E os caminhos do campo. Joga muito o Moraes. Entrevista o Moraes falando, né? Diz que quem corre é a bola. Ele não precisa correr porque ele sabe, né? O que vai fazer dentro de campo, camisa 10 do Moraes. Joga muita bola, tem uma história muito linda no futebol. Bom, camisa 10 do Muricy. Que pretende parar para a próxima temporada o Moraes. Lima, levantamento, bola na área, tem um toque de cabeça de graça ali pro Fernando.
Ele vai ganhar um tempinho ali, faz a defesa, cai no chão, tá tranquilo ali o goleiro do CSA. Pra galera que tá em Maceió acompanhando a gente, o CSA ganha um respiro, né, Felipe? Com essa vitória que vai se concretizando aqui no José Gomes da Costa, vai fazer essa final. É, acaba tendo, no meio de uma crise, diretoria saindo, presidente saindo, uma nova gestão assumindo, esse jogo e essa vitória tem um impacto muito importante. Aquilo que a gente estava falando no pré-jogo, a forma como o CSA está vencendo hoje pode ser um ponto de virada, vamos dizer assim, de uma temporada ruim e turbulenta para um futuro bem melhor e muito mais esperançoso para o time azulino. O CSA que tem uma temporada importante, joga o Campeonato Brasileiro da Série C, né? Então vai se reforçar ainda, vai se organizando para fazer uma temporada, uma continuidade, né, de temporada 24. Domina o Dinda, ele vem para o chute, passa ali do lado do Fernando, sem nenhum perigo, apenas tiro de meta. Mas é o Muricy que não se entrega, né, Felipe? Ele consegue ter a posse de bola, mas no terço final ele não consegue caprichar tanto. Tá faltando a finalização, né? E aí o Dinda finaliza, a bola passa próxima do gol, mas não dá para dizer que foi com perigo, porque a bola foi fraca, o goleiro estava nela. Um detalhe, o Matheus Sabiá, ele se destaca justamente pelo chute de longa distância. E hoje ele não conseguiu fazer isso, né? O Moraes também é um bom finalizador, também não conseguiu fazer isso. Eu acho que falta esse detalhe para o time Muricy, já que não consegue chegar até o último terço, chuta de longe, pode ser uma alternativa. Olha o Marquinhos, ele domina, fica de frente, tem a passagem do Lucas, encarou o Eric, jogou na área, quem sabe para pintar mais um, olha o gol! Gol! Do CSA! Faz a festa, Juninho Valoura! Ele capricha! Ele grava! Faz o terceiro no José Gomes da Costa! Juninho Valoura! Pro fundo do gol! 3 pro CSA, 0 pro Muricy, Felipe! O contra-ataque de manual, mais uma vez, né? Bola de pé em pé, e aí olha como a entrada da área tá livre. E o Juninho Valoura bate muito bem, tanto de direita como de esquerda, e fez um gol que coroa, inclusive, a atuação dele no jogo de hoje. Golaço da equipe do time do CSA, e é um gol que causa também um impacto, além do 3-0 praticamente definido, meio que expulsa o torcedor do Muricy, que perdeu completamente a esperança no time. E como a gente acompanhou na tela da FAF TV, tá saindo, né, do campo, né? Enfim, em forma de protesto, né, a torcida do Muricy vai deixando o estádio mais cedo. Mas de fato, né, o time do Muricy hoje está irreconhecível, e o CSA faz uma partida praticamente perfeita, Léo. Valoura! O Muricy tá nas cordas, um duro golpe do Júnior Valoura. Manda pro fundo do gol. Pela belíssima atuação, por tudo que tá fazendo em campo, camisa 8 do Azulão. Juninho Valoura faz o terceiro e quer mais um Azulão. Ataca com o Kevin, fez o passe no Marquinhos, vem pra X1 pra cima do Marabá. Olho no olho, cara na cara, vê o Marabá pra cima do Marquinhos, fez a proteção, recupera na disputa, no pé de ganha. Recupera o Moraes, sai dividindo, limpo da bola, fez o passe, queria falta ali o Moraes. E pegaram o Moraes ali no meio do caminho, hein? O Moraes não gostou, tá caído ali, o Moraes mandou seguir o lance, o Márcio. E nesse momento, nosso diretor vai trazer pra gente aí na tela, a torcida do Muricy vai deixando o José Gomes da Costa, né? Em forma de protesto, como o Felipe falava, né? Por toda essa atuação que o Muricy vai tendo aqui nessa noite em uma cidade de Muricy. Bola com o Lima, ele domina, vai jogar essa bola na área, como ele costuma fazer o Lima. Ele espera, busca uma opção com o Moraes, ele domina, vai tentar fazer o passe lateralmente ali, buscando o Eric. E o CSA já prepara mais duas substituições para tentar dar rodagem esses jogadores que estão aí, que tem uma grande final a disputar, que vai pegar o Penedense, que vai ser demais. Que jogo, meus amigos! Grande decisão na Copa Alagoas. Ô, é o futebol guerreiro de Alagoas bombando na tela da FAF TV. Vai você, PL. Lembrando que com esse resultado, né, a primeira partida será no estádio Rei Pelé no próximo domingo. A federação deve confirmar. E a grande final será em Penedo, porque é a soma de todos os resultados de todas as fases. Nesse exato momento, entre o 16, Jean Kleber, no lugar do camisa número 2, Lucas Marques.
E o 17, o Miqueias, vai entrar no lugar do camisa 11 do Marquinhos, que jogou uma partida. Se por falar em Marquinhos, me lembrei aqui, né, do Júnior Amorim, que está nos assistindo, será agora técnico do Cametá. Júnior Amorim, todo mundo lembra, já jogou em muitos clubes aqui, está assistindo a gente em Alagoas, hoje técnico de futebol, e eu estava lembrando daquela façanha, né? O CSA tirou o Santos de Ganso, Neymar, na Copa do Brasil, e o gol foi justamente dele. Júnior Amorim, mandando um abraço para você, viu, Léo? Grande abraço pro Júnior Amorim, grande figura importante do futebol guerreiro de Alagoas. Ele que passou pelo Muricy também, né? Cravando aqui gols, fazendo gols importantes, o Júnior Amorim. Excelente clube? Atacante. Qual foi o clube que ele não passou? São muitos, PL. Podemos falar muito aqui do Júnior Amorim, porque tem um currículo incrível, o ex-jogador Júnior Amorim. Grande abraço para ele e todo sucesso do mundo para ele. Novo técnico aí do Cametá. Ataca o Lima, chega na defesa ali o Kevin na proteção, certinho na marcação. Felipe, eu quero destacar a ofensividade, né, do CSA, mas principalmente a parte defensiva. Com esse que tá com a bola aí, comandou o meio campo do Azulão, fez o gol e tá voando o Juninho Valor aí, o Felipe. Tá jogando muita bola, né, hoje sobretudo, tem sido um pilar desse time, né, e obviamente acaba sendo coroado com esse gol, né. Taticamente, quase que impecável, né? Construindo, marcando, liderando a equipe como capitão e fazendo um golaço, pisando na área, né, para fazer um gol. Um volante moderno, né, apesar da idade, mas tenta se reinventar e hoje vai fazendo uma partidaça, Léo. Ô, Léo. O Cristian, vai você, Pedro. Só para anotar aí, o Marcinho, camisa 21 do CSA, levou cartão amarelo. E mandando um abraço para você também, o nosso árbitro Massal Claudino. Amanhã vou estar com ele no Sub-17, lá em Olho d'Água das Flores. Vai ser o meu árbitro no jogo Céu e Asa pelo Campeonato Amador Sub-17, Léo. Que você curte aqui na tela da FAP TV. Um grande abraço para ele. Boa transmissão, bom jogo para vocês, né? Lá na cidade de Olho d'Água das Flores. E um grande abraço para o Marcelo Claudino, sempre ligado com a gente. E todos os amigos, né, que sempre passam por aqui. Um grande abraço. Um grande abraço. Max Marabá domina. O Muricy está nas cordas, Felipe. Que jogo. Rapaz, mandar um abraço aqui, aproveitando, né, o momento, para um amigo meu de infância, rapaz. Sabe aquela amizade que você tem com 6, 7 anos e se perdura? Meu amigo Luan Diego, que está lá em Maceió, azulino doente, está acompanhando aqui a nossa partida, mandando um abraço para o PL e para você também, Léo. Um grande abraço para você, querido. O CSA vai vencendo fora de casa por 3-0. Tá aí com ela o Eric. Você curtindo com a gente na tela da FAF TV. A dividida. Tem tiro de meta para o CSA. A Prefeitura de Maceió entrou em campo para apoiar a Copa Alagoas 2024. E quem sai ganhando somos todos nós, amantes do futebol. Quero mandar um abraço aqui para o Emerson Caio, para o Cris, o Pompeu, o Leonardo, o Nando Bracinho, a toda essa galera que está com a gente. Ao nosso amigo irmão Regis também, ao Agápio, toda a galera antenada, ligadaça aqui com a gente, Felipe. Posso acrescentar mais um também? À vontade, meu Felipe. Meu amigo Mauro Neto, mais um colega, jogava bola na época ali, no extinto, infelizmente, Mutange, jogava muita bola ali, muita bola no sentido de muitas vezes, não de qualidade, viu, Lã? Mas a gente jogava lá. Exatamente, me fez lembrar também aqui do Marinese, que sempre está ligado, torcendo aqui para o Muricy, está acompanhando em casa com a sua esposa, com a Lúcia, né? O grande jogo do Muricy. O jogo do Muricy e do CSA, né? No momento, agora é do CSA, vai vencendo por 3-0, mas sempre está ligado aqui na tela da FAF TV. Domina o Tadeu, passa por dentro com o Moraes, tenta acelerar, recupera o Wellington Carvalho. Mais uma sobra ali do Azulão, fica com ele, domina, dupla marcação. O arremesso lateral, que diz ali o Aldrin Freire Costa, arremesso lateral para o Muricy. Já cobrado Moraes. Faz abertura na direita com o Max Marabá. Lima. Lima que foi bem discreto hoje nessa partida de hoje, Lima. Não conseguiu ser aquele Lima que a gente está acostumado a ver, né, Felipe? Durante a temporada. Dinda. Moraes. Bem aberto tem o Tadeu. Ele prefere recomeçar. O início do jogo foi assim, Felipe. O CSA se defendendo, saindo na boa e sendo objetivo. Né, e conseguiu encurralar o Muricy na marcação e não conseguiu de jeito nenhum quebrar essa linha do CSA. Mérito do CSA, né, que foi um time muito mais equilibrado, né, quando a gente põe, né, quando a gente fala, né, que o time tem três zagueiros, é retranqueiro, isso é
não necessariamente. Você vê que o CSA hoje colocou 3 defensores fixos, mas atacou com muito mais gente, né? 2 laterais, 2 meias que chegaram muito, né? Já vão 4 jogadores, fora os 2 atacantes. Então foi um CSA muito eficiente, muito compacto, um futebol muito moderno e de muita eficiência. Quando chegou, chegou para definir. Que qualidade do valor, hein? E parece que o Lima está sentindo alguma coisa, hein? O Alisson Dantas pediu para ele acelerar um pouquinho, porque o Alisson não tem mais alterações, né? E o Lima parece estar cansado mesmo, né, Pelé? Ele passou meio que se arrastando aí por você, né? É verdade, viu? Dá para perceber, inclusive, que não só o Lima, né? Mas tem outros jogadores também que estão se arrastando em campo. É o caso do Sabiá, não pegou na bola nesse segundo tempo. Exatamente, muito apagado, né? O camisa 12 do Muricy, que foi destaque no jogo lá de ida, no estádio Rei Pelé. Dinda domina, faz a abertura com o Moraes, ele domina o camisa 10 com muita qualidade. O Muricy vai tentando diminuir ainda, tentando fazer um gol, Muricy. Moraes tira até o Matheus Sabiá, que tem sido os assuntos, né, do momento nos corredores do futebol lagoano. Matheus Sabiá podendo reforçar algumas equipes que vão jogar no Campeonato Brasileiro, né? Então tem algumas equipes interessadas no futebol do Matheus Sabiá. Rodrigo Mucuri, valora de cabeça, acelera o jogo, olha o ataque do Azulão. Quer mais um Azulão. Um grande abraço aqui para o nosso amigo Rony. Tá ligado com a gente também lá em Maceió. Sempre ligadaço aqui na tela da FAF TV. E agora o Kevin. O que foi fazer ali o Kevin? Aí é demais, né, Léo? Aí não dá. Oh, deixa eu mandar um abraço aqui para o Jânio Barbosa, nosso companheiro lá em Arapiraca. E outro delegado moral da Federação Alagoana de Futebol, nosso Duca. Torcedor do CRB, mas está aqui torcendo para o CSA na noite de hoje. O Muricy que teve o início de temporada, Felipe, 3 competições no seu calendário, né? Campeonato Alagoano, Copa Alagoas e a Copa do Brasil. Vai ter um ano de 2025 meio complicado, né, Felipe? É, e é uma pena, né? Porque o time do Muricy esse ano competiu muito bem, né? Eu acho que a gente retira muitos bons nomes desse time e principalmente o treinador, que foi muito importante, né, para essa temporada. Infelizmente, alguns resultados não foram bons. O Muricy, sobretudo, empatou muito no Campeonato Alagoano. Poderia ter ficado em terceiro, disputar essa seletiva. Não aconteceu, está sendo eliminado hoje, né? Mas merecia um pouco mais, viu, Léo? Mandando um abraço, aproveitando, para o Wesley Matheus e a sua esposa Mariana Lamenha, que estão acompanhando a gente também. Sabiá, jogada ensaiada do Muricy, teve um cartão amarelo. Daqui a pouquinho o Pelé confirma para a gente. Teve um chute ali de fora. O chute ali do Matheus Sabiá para fora sem nenhum perigo. Vai você, PL. Confirmando o cartão, Jean Kleber, camisa 16 do CSA. Então, cartão amarelo para o Jean Kleber. Sem pressa nenhuma, o Fernando Castro vem para o tiro de meta. O Márcio pede pressa. Uma atuação muito tranquila também da arbitragem, né, Felipe? Conduziu muito bem o jogo. Conduziu perfeitamente o jogo, alguns momentos de destempero dos jogadores por conta do nível de estresse que o jogo iria acarretar, mas o Márcio dos Santos Oliveira e o seu trio, né, tanto os assistentes e o quarto árbitro, acho que hoje fizeram uma arbitragem à altura do grande duelo que tivemos hoje. Chegou limpo na bola ali o Eduardo na dividida com o Alfredo. Camisa 25 do Muricy, tem pressa o Lima. Chegamos a 38 minutos aqui na tela da FAF TV, você curtindo com a gente. Muricy vai dando adeus à Copa Alagoas. Muricy que vai dando adeus à Copa Alagoas. Olha o toque de cabeça, vai passando ali pelo Kevin, que estava chegando. Era o Rodrigo Mucuri. Mucuri também não conseguiu ser aquele Mucuri que a gente vem acompanhando, né, Felipe? Participou muito, né, do jogo, não conseguiu também servir os companheiros no ataque, como se espera do bom camisa 11, Rodrigo Mucuri. Aí na tela para você o replay, o Kelvin do toque de cabeça, era o Mucuri que estava fechando por ali. Tem escanteio para o Verdão, é o Lima na bola parada, mais uma para ele. É final de jogo aqui no José Gomes da Costa, você curtindo com a gente, afasta ali o Valora. Tem sobra ainda, lá no alto vai sobrando com o Marlon, ele vem na dividida. Queria falta, hein? Pegou apenas o arremesso lateral, está caído. O Márcio faz o gesto ali da bola. E o Aldrin estava de frente para o lance, marcando apenas arremesso lateral para o Azulão. Vendo o detalhe, o Dinda aqui vendo a dividida. Teve um pezinho ali do Dinda, né? Talvez aspou um pouquinho, né? Ali a sola da chuteira do Dinda no pé do Marlon. Jogou muita bola também o camisa 5, ajudando muito ali com o Valora na marcação.
e dificultou demais a criação do time do Muricy. Jean Kleber, fez o giro, Marlon sai da falta, falta pra cima dele. Agora um rapa do Moraes. O Moraes não conseguiu ser aquele Moraes da temporada 23, né, Felipe? Aquele Moraes decisivo, aquele Moraes mais solto. Sofreu também essa temporada com muitas lesões do camisa 10. E isso naturalmente impacta, né, no desempenho do jogador. Já não é tão jovem, o Moraes, se não me engano, deve ter 39 anos, né? E quando você tem uma lesão que interrompe essa sequência, isso, sem dúvida, causa um impacto muito grande no desempenho do jogador e, de fato, ele não foi, né, o jogador que foi no ano passado. E agora o Kevin se atrapalha sozinho ali no domínio. E a torcida não perdoa, né? Descubra o que é ser completão com o cartão Azul Benefícios. Vantagens em um só cartão. Acesse azulbenefícios.com.br. Pé ali, vamos abrir a votação do craque do jogo. Começando com você, Felipe. Para você, o craque do jogo. Olha, muito difícil, de fato. Muito difícil mesmo. Tivemos jogadores que fizeram muita diferença no jogo de hoje. O Marquinhos, do CSA. O Thiago Marques, do CSA, que fez um golaço, inclusive. Mas o meu voto, pelo conjunto da obra, vai ficar com o Juninho Valora. Pelo gol, pela liderança e pela forma como ele ditou o ritmo do meio-campo do CSA no jogo de hoje, Léo. E pra você, PL, o craque do jogo? Poxa, tu acha que eu vou ser contra o relator? Tem nem como. Eu ia votar no Thiago, mas depois que o Juninho, apesar de ter jogado muito, fez o gol, aí, meu amigo, voto é dele também. Bom, tá aí. Sigo os dois amigos, meu comentarista, meu repórter, Paulo Lira e Felipe. Juninho Valora, craque do jogo. 3 votos aí para o camisa 8 do CSA. Juninho Valora, o craque do jogo. Fez o gol, desarmou, ajudou demais o Azulão. Jogador muito importante nessa noite aqui em Murici. Tem escanteio ali para o Lima. Chegamos quase 42 minutos desse segundo tempo. O Muricy tem mais um escanteio para ser cobrado. E vem com o Lima. Levantamento curtinho. Lima faça ali a defesa do Azulão. Era o Pedro Favela dando chutão nessa bola. Mais um escanteio para o Verdão. O Muricy vai dando adeus à Copa Alagoas. E o CSA vai fazer a final com o Penedêncio. Bola na área do CSA, tá viva ainda. Afasta, vai sobrando lá no alto. Tem mais um ataque, vai complicar se essa bola passar. Olha o Valora, acelerou. O ataque é bom, coloca na frente. Vem pra cima no X1. Vai tentar a finalização. Pegou muito mal na bola ali. O Miquel se precipitou um pouquinho, menino. Poderia ter feito a escolha melhor, né, Felipe? Tinha ali do lado dele, não sei se é o Marcinho, né, que tá voltando agora. Deixa eu ver só a numeração. É o Marlon. O Marlon até ficou chateado. Só que o Marlon estava impedido. Então o Miquéias não tinha muita opção, né? A finalização não saiu a contento. Mas se ele passasse para o Marlon, o lance seria invalidado. Dinda, é os minutos finais aqui no José Gomes da Costa. Daqui a pouquinho a gente vai saber quanto teremos de acréscimo desse segundo tempo. O jogo praticamente definido. O CSA nesse momento todo recuado ali na sua defesa. O Max Marabá tenta a ligação lá no alto com o Alfredo. Ele domina no peito, na grama. Tem o Eric do lado dele. Joga com o Eric. Vira opção. Tem o Matheus Sabiá ali no meio livre. Tenta o passo por dentro. Recupera o CSA. Tem muito campo ainda para o Azulão. Recupera o Alex. Tenta ali tocar entre as pernas do Valora. Toca nele. E fica com o Moraes. Passe do Mucuri. Tenta acelerar o Lima. Já não dá mais para o Lima. E o Alisson Dantas nem cobra, né, ali do seu jogador, porque sabe, né, que não dá mais pro Lima ali. O Lima tá no limite, eu diria assim, Felipe. Rapaz, e a torcida, o torcedor, né, brasileiro é sempre muito bem-humorado. Tem uma torcida organizada com 4 camaradas, né, 3 deles eu conheço, né, mando um abraço para eles. O Bruno Soriano, que já participou da nossa transmissão, o Nigel Santana, o Rafael Mainá, que são 3 jornalistas, o Lucas Alencar também, que eu não conheço, mas mando um abraço para ele também. Eles são da torcida organizada Churrasquinho do Azulão. Será que é bom? Falando de churrasquinho é muito bom, né, Felipe? Rapaz. Uma hora dessa, meu amigo, no segundo tempo, sem falar de churrasquinho, não complica a vida do narrador, Felipe.
Um grande abraço para essa turma que está ligadaço com a gente aqui na tela da FAP TV e da IST TV Plus. Você que não é assinante, assine agora. Tenha centenas de filmes e séries para você curtir com a família inteira. E além disso, você tem o Campeonato Sergipano e a Copa Alagoas com exclusividade. Bom demais! Aproveita aí e assine IT TV Plus. Bola com o Eric. Alguns nomes do Muricy vêm sendo comentados, né, e vinculados em alguns times para possível contratação para o Campeonato Brasileiro da Série D, né, no segmento da temporada. Tenta acelerar lá no alto. Recupera o Dinda. O Alisson Dantas ali meio cabisbaixo, né, sentindo demais esse duro golpe. Quer deixar a Copa Alagoas, o Muricy, que acreditava muito, né, em chegar nessa grande final. Espeta essa bola para o Rodrigo Mucuri, recupera o Kevin. Domina o Marcinho, tenta o passo por dentro, Valora. Jogou demais o Valora, hein? Que jogou camisa 8, capitão de cabeça erguida, sereno, sempre firme, seguro e muito leal na bola. É o senhor Júnior Valora. Juninho Valora, Felipe. Jogou muito, né? Não à toa que vai receber daqui em instantes o troféu Aso Benefício. No momento em que apita a final do jogo, Márcio dos Santos. Vitória do Azulão para cima do Muricy, 3-0 fora de casa. E vai fazer a grande final contra o Penedense. O primeiro jogo será no Repelé, o segundo jogo lá no Alfredo Lee, que vai estar lotado, aquela festa de sempre com o Jacaré, aquela torcida gigante do Penedense vai fazer a festa, como a do Azulão também vai fazer no estádio Repelé. E o Muricy deixa a Copa Alagoas com essa derrota, que vai sentir demais, né, Felipe? 3-0 em casa, foi buscar aquele empate no Repelé e perde assim de 3-0, complica, né? Olha, o CSA hoje merecia uma vitória para lavar a alma, né? Agora, pela temporada que fez o time do Muricy, mereceu os 3-0 hoje. Mas pela temporada, poderia ter feito mais, né, no jogo de hoje, Léo. Bom, tá ali o Paulo Lira prontinho para entrevistar o craque do jogo. Ô, Felipe, Juninho Valora, vai você, PL. Felipe, vou conversar com o Cristian, porque a gente sempre quebra esse protocolo, né? Uma final. Eu queria saber a importância, professor, dessa grande final para você, para o grupo e, inclusive, para o CSA. A gente acompanha aqui há muito mais tempo. O senhor chegou agora, mas o senhor também acompanhava de longe. A gente sabe como está conturbado. Agora mais não, né? Já está se organizando. Mas foi muito difícil esse início de temporada. E por isso que eu lhe pergunto a importância, o tamanho dessa grande final. Obrigado aqui por atender a nossa reportagem. Boa noite. Parabéns. Obrigado. Parabéns ao nosso torcedor e parabéns ao nosso grupo. Os jogadores estavam muito chateados, sentidos, né, pelo jogo de sábado. A gente abriu um placar parecido com esse e acabamos levando empate. Então, se esforçaram, foram muito organizados, né, fizeram aquilo que a gente traçou como estratégia e jogaram em cima do erro do adversário. Defensivamente, um jogo muito, muito eficiente, né? E aí soubemos aproveitar com qualidade, né? Quando tem a casa organizada, a qualidade individual aparece. E foi assim o jogo. Agora é dar uma descansada, saber que temos uma final para jogar, para começar a jogar no final de semana. E é sempre importante, sim, chegar a uma final. É importante o objetivo, que é a Copa do Brasil. E eu tenho certeza que esse grupo, com muito caráter, muita honradez, ele vai buscar esse título para presentear o nosso torcedor. E o tamanho dessa classificação para essa grande final, ainda na briga pelo objetivo desta competição, que é jogar a seletiva? Uma final é final, isso aí é sempre, a gente tem que valorizar, porque é difícil. Agora, como eu falei para ti, é recuperar hoje e amanhã e começar já a pensar no adversário. A gente comemora pouco e já pensa no adversário, que é um adversário forte. Vai fazer o último jogo na sua casa. E a gente tem que ser, de novo, inteligente, estratégico e concentrado, como a gente foi hoje. Esse foi o desafio que a gente lançou para os jogadores, manter a concentração. A maior parte do tempo eles conseguiram. Se eu tivesse dois troféus, eu ia lhe dar um. Os jogadores. É para ele mesmo. Olha ali, ó. Chegando o Juninho. Merece. Obrigado, viu, professor, por quebrar o protocolo aqui e trazer. Tá aí, ó, se cumprimentando. Juninho, esse daqui não poderia ser de outro, teria que ser seu por toda a bola. Queria que você falasse da importância. Esse é o troféu craque do jogo, num momento muito decisivo para a sua carreira, para o CSA, para o clube de uma forma geral. O que é que você me diz daí de ser o craque do jogo e a importância dessa final para o time do Azulão? Boa noite. Cara, a gente tem uma temporada até então muito conturbada, né?
de muita expectativa do nosso torcedor, de muita expectativa do clube, pelos anos anteriores. Então a gente acaba aqui com uma pressão muito grande. Eu chego no clube, num time fora da zona de classificação do Alagoano, eliminado da Copa do Nordeste, e com uma responsabilidade muito grande de ajudar o grupo, até porque é um grupo muito jovem. E muitos nunca tinham passado por um momento tão conturbado como esse. Então, dentro disso, tivemos muitas perdas, perda de treinadores, de companheiros, mas trabalho, dedicação, empenho nunca faltou desse grupo. As pessoas de fora, o torcedor, a imprensa, não acompanham o dia a dia, não sabe quanto esse grupo trabalha. E aqui dentro, por muitas vezes, a gente não sabe o que está acontecendo, porque a gente treina com muita intensidade e muitas das vezes a gente não conseguia repetir isso em campo. O professor Christian chega, pouco mais de 10 dias, consegue colocar uma intensidade muito grande no time, mudando muito a característica de muitos jogadores. E você vê o quão comprometido é o grupo, que muitas das vezes fazendo posição tática que não é acostumado a fazer, mas se dedicando e dando o seu melhor. E é claro que é muito longe do que o nosso torcedor espera. Com todo respeito à Copa Alagoas, pela grandeza do CSA. O CSA era para estar na Copa do Brasil, pelo menos numa Série B de brasileiro e na final da Copa do Campeonato Alagoano. Mas, infelizmente, o que nos resta agora é a Copa Alagoas. Então, a gente tem que dar o máximo na Copa Alagoas. Talvez não é o que o nosso torcedor espera, mas é o que a gente tem. Então, a gente tem que brigar o máximo para dar esse título para o nosso torcedor, para a gente, para isso nos dar confiança para fazer um restante de temporada muito grande da forma que é o CSA. E a importância do troféu cartão Azul Benefícios? Cara, eu como volante, né? É difícil às vezes você ser premiado com o troféu de melhor em campo. É a segunda vez que eu estou sendo. Muitas das vezes a gente participa da criação da jogada, da iniciação da jogada. E a gente sabe que muitas das vezes quem ganha o troféu é quem faz o gol, né? Que é a coisa mais importante de futebol. A tua sorte foi fazer o gol, porque todo mundo ia dar pro Thiago, né? E também não ia ser nada fora do comum, até porque ele fez se eu não me engano, por mim, o gol de fora da área, o próprio Sabiá fez alguns gols de fora da área, muito bonito, até no último jogo. Mas eu acho que um gol desse, a lá Ronaldo Fenômeno, né? De pegar a bola aqui atrás, arrastar, ter tranquilidade, tirar do goleiro, eu acho que se fosse pra mim, pro Thiago, ou qualquer um do CSA hoje, eu acho que estaria bem entregue. Eu até brinquei com o Cristo, eu disse, rapaz, se eu tivesse outro troféu, eu dava o senhor, porque... É isso que a gente vê do lado de fora também, né? A organização tática do time, esses dois últimos jogos que vocês fizeram, apesar do outro ter sido 3-3 da forma que foi, foi um CSA totalmente diferente da temporada. Então eu acredito também que tem o dedo do treinador nisso aí. Né? Sem dúvida nenhuma. É o trabalho de todo mundo, é a dedicação do treinador, o empenho dele. A gente repetiu o que a gente faz no treinamento. E eu acho que no último jogo a gente fez um primeiro tempo muito bom. Oscilamos dentro da partida. Acho que hoje a gente teve um equilíbrio maior. Poderia ter terminado o primeiro tempo até com um placar mais elástico, mas soubemos jogar o jogo num campo difícil. Mas, como eu falo, acho que isso aqui não é só meu, é de todo o grupo. Vai então, levar para o grupo. Levanta aí. Tá aí, ó, o Valora. Eu achei até que um tom de desabafo, né, assim, por tudo que eles passam nos bastidores e realmente a gente não pode acompanhar e não é culpa nossa, da imprensa. O futebol mudou de uma forma significativa e hoje não tem mais aquele setorista que vai ver o treino, ele tem 15 minutos para entrar ali, a imagem também 10 minutos. Então tem toda uma regra, um regramento que faz com que a imprensa também não possa entrar. Então o cara está de fora, ele vê exatamente aquilo que vai acontecer e passa justamente essa situação. Eu achei um tom. É uma entrevista muito sensata, até porque é um jogador muito coerente, muito experiente e chegou para somar, como ele mesmo falou. Então tá aí o Valora, craque cartão Azul Benefícios. Bom, tá aí a entrevista do PL, né, com o Valora. E tá aí a comemoração de aquele abraço apertado de que vai mudar. Vamos lá, tamo junto. Na vitória, na derrota. Olha que cena linda, Felipe. É um recado, né, que ela dá, sobretudo para os jogadores novos comandados. Né? É uma nova gestão que se faz presente nesse time, depois de um momento muito conturbado. E aí a Miriam Monte naturalmente traz essa aproximação. Né, do dirigente, tenta estancar um pouco da sangria que foi o CSA
curar algumas feridas, vamos dizer assim, e é o dia a dia. Coincidentemente, o time deu um salto, sobretudo na performance. O CSA ganhou jogos, empatou, perdeu alguns, mas hoje o CSA teve uma postura totalmente diferente na temporada, Léo. É você daí, PL. Vou dar um recadinho aqui muito importante que o Luciano Sampaio, né, o diretor de competições, doutor Luciano, nos passou nesse exato momento aqui a programação, aquilo que a gente já tinha adiantado, né? Programa agora confirmado pela Federação, palavra oficial da Federação Alagoana de Futebol através do seu diretor de competições, doutor Luciano Sampaio. Tá aqui, ó, programação da final da Copa Alagoas, CSA e Penedense, dia 31, domingo, às 17 horas, no estádio Rei Pelé. E Penedense e CSA, dia 3 do 4, quarta-feira, 20 horas, no estádio Alfredo Lee. Tenho certeza, sem medo de errar, dois grandes jogos públicos, uma grande festa, não só dos clubes, mas também da Federação Alagoana de Futebol, Léo. Bom, tá aí o recado dado, né, Felipe? Já convocando a torcida do CSA, do Penedense, para esses dois jogos. Vai ser dois jogos de arrepiar, que a galera vai curtir aqui na tela da FAP TV, a Casa do Futebol Guerreiro, junto na STV Plus, né? Então vamos encerrar a nossa transição, Felipe, dessa forma aí, trazendo os gols dessa transição maravilhosa aqui da FAP TV, com show de imagens. Tá aí, levantamento, cobrança, escanteio, Almir Luan, de cabeça, para abrir 1-0 pro CSA, Felipe. Aí, foi o... terminar o jogo da melhor forma, né? Uma grande transmissão, uma grande audiência também e gols que ficaram, sem dúvida, ficarão na memória do torcedor azulino porque tiraram o CSA, pelo menos, de uma condição que o time estava tendo esse receio, o torcedor estava tendo esse receio e a Copa Alagoas se torna não um mero prêmio de consolação para o CSA, mas a chance, um ponto de virada do time azulino tomar o caminho das glórias, porque é isso que o torcedor azulino está acostumado em vencer, Léo. Bom, tá aí para você curtindo com a gente, encerrando a transição aqui na tela da FAP TV, da ITV Plus. A gente agradece a cada um de vocês que passou por aqui, né? Tivemos aí a média de 24 mil simultâneos com a gente, Felipe. Marca incrível. Então a galera já agenda aí, no próximo final de semana teremos o primeiro jogo da grande final. E é claro, você vai curtir aqui na tela da FAP TV. Quero agradecer a cada um de vocês, aos meus companheiros, ao Paulo Lira, a você, Felipe, né? A todos os câmeras, a toda a coordenação, né? Toda a produção desse jogo maravilhoso que você curtiu. Tenha um excelente fim de noite e a gente se vê numa próxima, galera. Um grande abraço para todos vocês. Valeu, até a próxima aí. Tchau, boa noite. Foi dada a largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre, masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de